Boa noite, meus amigos. Boa noite, minhas amigas. No ar, podcast Papo de Garagem. Hoje um podcast diferente. Até no horário, viu? Começando um pouquinho com alguns minutos de atraso. Queremos pedir desculpas aos nossos parceiros. Pedir desculpas a você, Telenauta, que está nos acompanhando a partir de agora. E a nossa bancada hoje também, com a ausência da nossa querida Edivânia. Contamos aqui com a presença da nossa colaboradora, a professora Wanda Roque. E ao lado de Ivanildo Salles, o nosso querido Zé Mix, o homem da mídia, que veio prestigiar a entrevista com o nosso comandante do 4 BPM, Coronel Simval Silva. Mas aqui com a gente também, acompanhando o nosso coronel, se encontra a sargento Amanda, bem como o cabo Aquilson, fazendo guarda, fazendo a companhia, portanto, do nosso entrevistado na noite de hoje, segunda-feira, dia 1º de abril, tradicionalmente conhecido como dia da mentira, mas hoje também foi um dia de muita produtividade. Queremos no início do programa também um dia de muita agitação em nosso município. Queremos aqui também registrar aqui melhoras e pedir orações ao nosso amigo Gabriel, ele que foi vítima de acidente ontem no trecho de Titara e Veneza, né? Infelizmente o serviço de capinagem, o pessoal que está fazendo a limpeza drenando aí as laterais do asfalto Pilões Cuitegi, infelizmente, deixando aí as margens da rodovia muito mato, não foi possível tirar. E ontem nós tivemos esse acidente com o Gabriel, mas está em João Pessoa. Também perguntaram hoje a respeito de Gilvan Janderils, ele que é filho de Cazuza, agente de saúde lá na cidade de Areia. Foi acidentado também na semana passada, na Serra do Espinho. Vai se recuperando, fazendo algumas cirurgias, principalmente na perna, que teve a parte mais atingida, mas está se recuperando, graças a Deus. E nossa amiga Maria da loja, Maria da farmácia, como é conhecida, que foi vítima de acidente também na manhã de hoje, nas proximidades da farmácia. Seguimos também em orações pela sua recuperação. Professora Wanda, boa noite, satisfação tê-la conosco mais uma vez. Obrigado aí por estar substituindo nossa querida Edivânia Lira. Boa noite. Boa noite, Edilson. Boa noite ao nosso diretor Vem, a sargento Amanda, que faz aqui parte, né, do batalhão. Cabo Aquilson. Cabo Aquilson. O Zé Mix, que está aqui presente com a gente, a esposa de Vem, e ao grande comandante, sargento comandante Simval, né? Coronel Tenente Simval. Boa noite. E vamos inicialmente receber o nosso boa noite, nosso convidado especial. Ele que é da nossa querida Borborema, vizinha nossa. Hoje, comandante do 4 BPM. Mas, é claro, muitos laços de amizade, muitos laços com o nosso município. Coronel Simval, boa noite. Boa noite a todos os telenautas, né? Daqui da cidade de Pilões, das cidades do entorno, as pessoas que estão aí nos assistindo, né? Nesse grande programa aqui no Papo de Garagem, no podcast. Eu gostaria de iniciar já, com todo respeito aos senhores aqui presentes, saudando as mulheres, né? Professora Cida, professora Wanda, desculpe, dona Cida, né? A dona do café. A esposa de Ivanildo, né? Ivanildo. A sargento Amanda, está aqui presente, nos acompanhando, faz parte da nossa equipe, tanto daqui da guarnição do comando, como também da sargentiação da primeira companhia do nosso batalhão. Gostaria de também saudar meu amigo Edilson, aqui sempre participando, né, dos eventos de mídia aqui, das redes sociais aqui da cidade de Pilões. É um amigo de longas datas. Saudar o próprio Venilton, né, e saudar o Zé Mix, né, Zé Mix aqui presente também, o homem da mídia. E saudar as pessoas de Pilões, a qual, como você disse, nós temos estreitos laços de amizades aqui já desde a infância, né? Muito antes, inclusive, de eu entrar na polícia. Eu já vinha jogar futebol aqui nessa cidade e tenho muitos amigos. Depois que eu entrei na Corporação Policial Militar, as amizades continuaram, né? Claro e evidente. E estou à disposição. Hoje estou aí como comandante já há praticamente 2 anos do 4º Batalhão de Polícia Militar, sediado em Guarabira, da qual Pilões faz parte aqui do nosso comando. E fico muito feliz em participar. Estou à disposição, à vontade.
Espero aí as perguntas a serem feitas, para que a gente possa refletir, analisar e conversar um pouquinho sobre aí os assuntos que, porventura, os senhores e as senhoras preferirem. Atenção, os amigos aí, vem. O pessoal está reclamando aqui que o som está um pouquinho baixo, vê aí se procede. Tá no grau? Wanda, vamos dar uma passada logo rapidinho nos nossos parceiros, que é o pessoal. Os nossos parceiros é quem paga aí as contas de energia, de internet, é quem paga as despesas aqui do nosso podcast. E sem os nossos parceiros, o programa não tem como ir ao ar. Eletron Solução, instalação elétrica e manutenção do lar. RC Confecções. Farmaçã. Nijânia Magazine. Samuel Importes. Roberto Rodrigues, Residência. Construtec Engenharia. Supermercado Compre Bem Mais. Supermercado Nossa Terra. PV Variedades, Organização Valdir Penha. GRG Gesso e Reforma. RR Construções, Organização Renato e Ricardo. Lacrio Laboratórios. Faculdade Três Marias. William Mocotó. Virtuax, sua mais nova opção de internet em Pilões. Caixa Aqui Comercial Souza, Rua Cônego Teodomiro, Organização Assis e Família. Bequides, Organização Brenda. Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Pilões, presidente Ariosmar Cruz. Infocentro Solutions. Xande Lanches. Seu Lipe, canecas e camisas personalizadas. Renê Saldi, instalação e manutenção. Mania Feminina Acessórios. Prefeita Socorro Brilhante. Criartes Personalizados. Pousada Central do Brejo. Açaí do Neto e Luciano, na Rua Hugo Cunha. Petiscaria Recantos de Léo. Policlínica Multidisciplinar. Em Pilões Residencial Roberto Rodrigues. Pilões Construções, organização Alex e Marcela. Qual é o nosso Ival? Vamos iniciar o nosso bate-papo hoje fazendo uma breve apresentação. O senhor disse que em Pilões está em casa e que satisfação, que orgulho para a gente saber que um filho da região, um filho de Borborema, nossa terra vizinha, hoje comanda o 4 BPM, que é um dos quartéis, um dos comandos mais importantes do estado da Paraíba. Mais uma breve apresentação, já que sua família... Praticamente todos os membros da família estão ou fizeram parte da briosa Polícia Militar da Paraíba. E nós gostaríamos, no início do programa, se eu fizesse aí uma breve apresentação de quem é Simval Silva. Eita, mais uma vez boa noite. Falar da própria pessoa nunca é bom, mas eu vou fazer um breve histórico, né, da minha vida e, sobretudo, da minha família, né? O meu avô, João Avelino da Silva, ele entrou na Polícia Militar em 1944. Então, já são 80 anos na corporação, né? Então, ele entrou como soldado da polícia e reformou-se como cabo. Trabalhou em Guarabira, trabalhou em Pilões, em João Pessoa, iniciou a carreira em João Pessoa. Foi delegado de Borborema também. Meu avô foi delegado de Borborema. Em sequência, também, na Polícia Militar, em 1965, entrou o meu pai, Tenente Silva, né? Falecido em julho de 2022. Com meu pai, foram mais quatro irmãos, são cinco irmãos, policiais militares, o Silva, né? Que é o Antônio João da Silva, o João Avelino da Silva Filho, que é sargento também, o Paulo João da Silva, e o Severino Inácio da Silva Macena. Então, são mais quatro irmãos. Na minha família, da minha casa, somos quatro também. Filhos de meu pai e da minha mãe. Todos quatro entraram na Polícia Militar também. Então, eu, minha irmã, Sargento Solange, meu irmão, Sargento Silton, e o soldado Silvio, que, depois de quatro anos, desistiu da carreira policial para ser comerciante em São Paulo. Então, eu tenho mais uma sobrinha, que é a Sandra, né? A Cabo Sandra. Tenho meu filho também, que é soldado da Polícia Militar, Sidney. Tenho outro filho que também está agora passando nas etapas aí para a Polícia Militar, tanto da Paraíba quanto do Pernambuco, passando nas duas polícias. Vai escolher qual é que vai servir, se Deus permitir. Tenho muitos primos, né? Tem a família do Major Darcy, Major Oliveira,
Major Ari, delegado Vladimir da Polícia Tocantins, que hoje exerce a função de secretário de Estado de Segurança Pública no Estado de Tocantins, é primo nosso também, e muitos primos aqui que me falam a memória, se eu com certeza vou esquecer tantos, é por isso que vou parar por aqui. Mas ainda a família, ela tem em torno de 25 policiais na corporação, tanto na Polícia Militar como na Polícia Civil, nós temos esses policiais. Eu ingressei na carreira em 1994, já como cadete da Polícia Militar. Eu ingressei no curso de formação de oficiais, ingressei através da Universidade Federal da Paraíba, no concurso vestibular promovido pela COPEV na época, em janeiro de 94 eu fui aprovado, e em março eu ingressei na corporação. Passei 3 anos na Academia de Polícia Militar. Eu estou falando da minha parte. Sim. Profissional da Polícia Militar. Se você quiser que eu fale não, um pouco pode antes. Ficar à vontade. Pronto. E aí ingressei na corporação em 94, como eu falei. Fui declarado aspirante a oficial em dezembro de 1996. Foram 3 anos na academia. Eu fui designado para servir no 1º Batalhão da Polícia Militar em João Pessoa, do qual fui destacado para ser aspirante na 1ª CIA, que ficava localizada em Santa Rita. Depois, passei pouco tempo nessa unidade e fui designado para vir como aspirante ainda a oficial para trabalhar já em Guarabira. Então, em Guarabira, eu vim trabalhar no local onde eu já conhecia muitos policiais, porque meu pai já tinha me levado naquela unidade desde os 6 anos de idade. Meu pai era sargento, trabalhou lá, trabalhava em Guarabira, naquele quartel. E eu lembro muito bem, ainda lembro, quando criança, em torno de 6 anos de idade, já participava lá das atividades daquela unidade, daquele batalhão. E aí segui carreira. Em 1999, eu fui designado para ser subcomandante da companhia, da então 20ª Companhia de Polícia Militar, na cidade de Solânia, em 1999, onde eu passei 3 anos trabalhando ali naquela unidade, em Solânia. Depois, em 2003, janeiro de 2003, retornei para a sede do 4º Batalhão, onde voltei para trabalhar no pelotão de choque, inicialmente como subcomandante, e logo em seguida assumi o comando do pelotão de choque, em 2003, naquela unidade. Depois, em 2005, fiz o curso da Força Nacional de Segurança Pública, e fui trabalhar, eu fui participar de uma operação em Brasília. Eu passei 2 meses trabalhando no entorno de Brasília, nas cidades de Anápolis, Lusiânia, né? Naquelas cidades que ficavam ali no entorno de Brasília, onde o objetivo era diminuir os índices de criminalidade, e eu comandei aquela operação. Naquela época, Brasília, aquele entorno de Brasília, foi considerado um dos locais mais violentos do mundo, com o índice de criminalidade praticamente chegando a 100, a cada 100 homicídios, a cada 100 mil habitantes. Então, só perdeu para um local chamado Cidade Juarez, no México. E nesses meses que nós ficamos lá naquela região, nós conseguimos diminuir em mais de 70% os índices de criminalidade dos crimes violentos, letais e intencionais. É tanto que, já no ano de 2022, graças a Deus, eu recebi uma medalha por ser pioneiro no BEP, no Batalhão Especial de Pronto Emprego. Eu tive a honra de receber uma medalha da Força Nacional de Segurança Pública por ter conquistado, ter conseguido esses índices de criminalidade. Depois, eu voltei para Guarabira, fui transferido para trabalhar na cidade de Itabaiana, onde passei 2 anos trabalhando naquela região como subcomandante da Companhia de Itabaiana. E aí eu voltei para a Força Nacional de Segurança. Dessa vez eu fui comandar uma operação em Belém do Pará,
no entorno de Belém, nas cidades de Marituba e Ananindeua, como também na capital Belém. Nessa oportunidade, eu tive a honra de comandar uma operação do chamado Fórum Social Mundial, onde nós também conseguimos diminuir os índices de criminalidade que, via de regra, aconteciam nas comunidades de Guamá e Terra Firme, que eram duas comunidades muito grandes da cidade de Belém, as quais também tinham esses índices de criminalidade. Nós conseguimos diminuir para que o Fórum Social Mundial, que foi um evento mundial, que foi realizado naquela cidade, naquela capital, Belém, pudesse transcorrer de forma tranquila. Naquela época, nós fizemos, na verdade, a segurança de 5 chefes de Estado aqui da América do Sul, incluindo o atual presidente Lula, que na época era presidente, isso em 2009. Hugo César Chávez, né, que era o presidente da Venezuela, Fernando Lugo, que era o presidente do Paraguai, Michelle Bachelet, que era presidente do Chile, e Evo Morales, que era presidente do Equador. Então, nós tivemos a honra de comandar a segurança desses 5 chefes de Estado. Então, isso aí está presente também na nossa carreira. Foi um evento bastante movimentado, isso na capital, Belém, o que eles chamam Portal da Amazônia, né? De muito aprendizado, né, galera? De muito aprendizado para mim. Então, foram mais 2 meses que eu passei por lá. Importantíssimo essa parte do meu currículo, da minha história, né? Mas aí eu também tive a oportunidade. Mas se quiser fazer a pergunta ao senhor comandante, fique que aqui se encontra, fiquem nosso à vontade. Nosso querido Mimos do Bar aqui, dando aqui os apostos que estão acompanhando. A internet está meia lenta, estão reclamando. Pode falar. Pronto, pode continuar. Graciada. Não, pode, vamos prestigiar o nosso telenauta? Pode, fica à vontade. Sim. E em seguida, aqui é a Jaciara. Jaciara Denise, boa noite a todos. Vocês, querido, em especial entrevistado de hoje, pois tenho muito respeito e carinho por um excelente profissional. Jaciara Denise, que é ex-conselheira tutelar. O nosso querido Carlos Antônio, que é radialista da cidade de Borborema. Meus cumprimentos a você, Edilson, professora Wanda, Zé Mix, Edivânia, Lira e Vendilto Salles. E todos os telenautas e internautas que estão nessa magnífica, massificada audiência do podcast. O grande prefeito de Serraria, Petrônio Caboclo, aqui na escuta, ouvindo esse grande homem que tem contribuído muito para a segurança do Brejo Paraibano. Um grande abraço, viu, Petrônio? O Carlos dizendo aqui ainda, patrigará as saudações ao nobre coronel, Tenente Coronel Simval Albuquerque. Carlos Radialista, saudações ao nobre e honrado Tenente Simval. Só lembrar, viu, Wanda, nosso querido diretor informante, nós temos uma pequena queda da internet, mas tudo já normal. Pronto. Quem tem Zé Bix aqui por perto não tem como ter problemas. Aí temos aí Carlos Radialista, tenho certeza, Tenente Coronel Simval, que os seus conhecimentos eu carrego por toda a minha vida. Ele disse que teve a honra e a alegria. Foi aluno seu lá na cidade de Borborema. Por alguns anos tê-lo como professor na cidade de Borborema. Aparecida Cruz, a esposa do nosso diretor, vem, boa noite. E o Carlos ainda agradecendo ao Coronel Simval por tudo, Wanda. Aí o Petrônio Caboclo, prefeito de Serraria, queria que Simval explicasse essa questão das festas públicas, que só são permitidas até 3 horas da manhã. Porque muitas vezes a população... Está muito ainda até 3 horas, vamos tentar diminuir mais um pouco. Ai, Petrônio, você está vendo? Vai baixar, viu? Aí ele diz, né? Ele diz, olha, sabe por quê, comandante? Ele está dizendo aqui que como é até 3 horas da manhã... Borborema é até meia-noite, né? Borborema é até 10 horas da noite só. E é. Então começa de 6, né? É. Está vendo? Aí está dizendo aqui, Tenente... Pois não, Petrônio, fica à vontade. Que a população fica culpando o prefeito. E aí daqui a pouco ela vai fazer uma referência. Pode passar a bola para mim, Petrônio. Essa aí questão que eu aí de Petrônio, que é de Flaviano Nunes, dizendo aqui parabéns a todos que fazem o podcast Papo de Garagem, especial ao entrevistado de hoje, que tem uma grande
consideração e admiração, Flaviano, filho do casal Luiz Essaelpa e Dona Vaninha. Josinaldo Mendes Braga, aqui é Doda Braga de Serraria. Boa noite a todos. Eu não poderia deixar de parabenizar o excelente trabalho do Tenente Coronel, pessoa que admiro muito e tenho um grande respeito por ele. Aí vem Andriele Roque. Andriele Roque, comandante, é a filha de André. E sua filha? Ah, esse é mesmo, esqueci. É. Ai, meu Deus, desculpa. A Andriele, que vai ver o comentário de Andriele? Meu Deus, estou com vergonha. Esqueci, é. Esqueceu. Andriele Roque, que é minha filha, né? Filha do saudoso André. Meu amigo, meu saudoso amigo, né? Demais. Coronel, boa noite a todos, em especial ao Coronel Simval, ao qual eu tenho grande admiração. Eu quero parabenizar pelo excelente trabalho prestado e por todas as ações, como Natal Sem Fome e Operação Criança Feliz. A André diz aqui ainda, Coronel, que Deus continue cuidando de sua vida e guardando seus passos. Agradeço todo o carinho que o senhor tinha pelo meu pai, André. Ellen Mende, boa noite, a sobrinha de Edilson, né, Edilson? A Sabrina Roque aqui. Comício, boa noite, Coronel, e a todos do portal. Antônio Alcântara, boa noite, moro em São Paulo e tenho muita admiração pelas pessoas que fazem parte dessa corporação da Polícia Militar, que são defensor da sociedade brasileira. Grande abraço, fiquem com Deus. E aqui no contato também é o nosso querido Sargento Misso, daqui do quartel, mandando boa noite. Ah, Sargento, é Misso. Misso está usando o celular da filha dele, viu? Deve estar sem celular. Deve estar sem crédito, seu goleiro. Sem crédito, não. Aí, Luciana Agripino, que é agente de saúde, boas, né? O Misso ainda dizendo, Coronel, é o nosso orgulho, corporação e humildade, 100%. Obrigado. Marcondes Oronato, funcionário da Secretaria de Educação. Parabéns ao entrevistado, Tenente Coronel Simval, sempre respeitador, atencioso com todos. O Misso aqui ainda, Florentino e Erivan, também acompanhando aqui, orgulhosos de trabalhar com o Coronel, o qual... os admirados da SAR. Minha equipe. Em nome de... Marcos Florentino, né, comandante? Marcos do Sargento Florentino. Mendes, que é meu irmão, em nome do Cabo Góes, abraçar também toda a família Mendes, que faz parte aí do 4º BPM de Guarabira. A Luciana Agripino, boa noite a todos, em especial ao Tenente Coronel Simval. Gostaria de saber de Vossa Excelência, especificamente em relação às motos de canos roncadores, se tem uma lei específica. Era bom demais. Deixa eu só... agora, né? O senhor vai anotando aí, né? Não vai caber aqui. Em sequência, o mesmo Luciano, viu? Certo. E a Guarnição Municipal tem um aval de intervir em relação a motos. Pronto, a gente vai primeiro, o senhor fazer referência às participações. Fazer referência, a gente dá uma continuidade. Paramos aqui. Show de bola. Na nossa professora Luciana, Maria Helena. E daqui a pouquinho dá o comentário. Os demais comentários. Inicialmente, o nosso querido... prefeito Petrone fez uma referência, agradecer a Petrone pela prefeita de Serraria. Fez um comentário, coronel, que é pertinente, né, das pessoas cobradas, porque, rapaz, tal cidade, amanhece o dia, tal cidade, não sei aonde, Campina Grande, São João, amanhece o dia, não sei aonde, Bananeira, isso e aquilo. E aqui não tem a fecha para de 2 horas, 3 horas, quando vai dando 10 para 6, o pessoal vai lá, a polícia manda para tudo, desliga tudo. Como é que funciona, coronel, essa dinâmica e por que estender, permitir que o horário vá até uma determinada hora e não amanhecer mais o dia, como era de costume antigamente. Pronto, então vamos. Eu já agradeço a participação de todos e de todas. Vou abrir um parênteses aqui para referenciar as pessoas que foram citadas, né? E que por consideração aqui, vieram me prestigiar, assim como Orlando Floro, né? Orlando Floro, que está aqui presente, como você disse, participou também da segurança, policial penal, né? Agradecer a presença do Flaviano aqui no podcast. Agradecer a Doda de Serraria, grande amigo também, a Adriele Roque, né? Como você disse, vossa filha e filha do saudoso André, que jogou muito futebol aí, lateral aqui da equipe de Pilões. Sabrina Roque, né? Através de Valdomiro Roque, seu pai. Isso. Sargento Valdomiro. Muito bem. Valdomiro Roque, o Sargento Misso, né? Isso. Irmão de Romildo Roque também, né? É. Ambos sargentos. A família Roque aqui é muito prestigiada. Eu sou goleiro. Isso. Luciano Agripino, né? Fala sobre as motocicletas. Depois você pergunta sobre a motocicleta para não esquecer, viu? Referencia logo. Pronto. Aparecida Cruz. Isso. Mimos Bar. Pronto. Casa Dialista.
Agradecer aqui a Jaciara Denise, a conselheira, ex-conselheira tutelar. O Carlos Antônio, né, que foi, realmente foi meu aluno. Essa é outra história, viu? Antes de ser policial, com 18 anos de idade, eu era professor em Borborema de matemática e de física. Na rede municipal ou estadual? Na rede estadual. Na rede estadual do... De ensino. Na escola Efigênio Leite. Eu fui aluno e professor daquela escola, né? Efigênio Leite também, coronel. A Ellen Mendes, que é filha do vereador Menor, minha sobrinha. Pronto. O Antônio também, Alcântara, que é de São Paulo, mas está aqui também aqui, acompanhando. Já está por aqui. E respondendo ao nosso amigo Petrônio. Petrônio, meu prefeito, grande prefeito. Marco Donaldato também, que é jogador de futebol, né, da seleção. Mas Petrônio logo só vai responder. Pronto. Aí Petrônio é um dos grandes prefeitos aqui da região do Brejo Paraibano, né? Da minha amada Serraria também, que é vizinha da nossa Borborema. Em nome de Petrônio, eu quero saudar todas as pessoas de Serraria, a qual conheço muitas pessoas e muitas pessoas me conhecem, né? Fico feliz dele estar participando aí desse podcast, fazer uma pergunta tão pertinente. Pergunta essa que eu tenho respondido já em muitos canais de comunicação aqui no estado da Paraíba, né? E eu vou assim, responder essa pergunta voltando um pouco no passado. Petrônio já deve ter um pouco mais aí de 30 anos. Né? 43. Pronto, ele vai lembrar um pouquinho, é quase da minha idade, ele vai lembrar um pouquinho na época em que Serraria amanhecia o dia às festas. Sobretudo na festa, na virada do ano, que a gente pegava um ônibus de um senhor chamado Seu Campina, para sair de Borborema até Serraria, para virar o ano em Serraria e participar daquela grande festa que era a cidade de Serraria, que nós íamos até 6 horas da manhã. Mas, e depois de 15, 18, 20 dias, o povo de Serraria, de Pilões, ia para Borborema para a festa de São Sebastião. E naquela época tinha um pavilhão, eu lembro muito bem, onde o pavilhão era bem tranquilo, uma festa muito tranquila, não tinha briga, não tinha confusão, não tinha droga. Isso estou falando da década de 80, né? Década de 90. Tinha um dance, que era para o pessoal dançar, e tinha uma parte que era para o pessoal beber, né? E se confraternizar, não é assim? Era. Aí o dance era fechado, a banda tocava, pagava para entrar, a maior tranquilidade. Quando vinha dar uma briga, era coisa... De cachaça mesmo. Muito, assim, bem leve. O objetivo de ir para a festa era outro. De meia-noite, o padre mandava parar a festa para ter o leilão, para o dinheiro ser revertido. Para Orlando e Flávio ganhar dinheiro, né? Orlando quem fazia, era quem fazia a chamada do leilão. Era. Então, naquela época, um exemplo, um galeto, hoje, um galeto assado, R$35. O cara comprava por 350, era. 500. Era. Fulano de tal, vai, bota 500. Dole dois. As festas eram um litro de Dré, um litro de Montila. Aqueles cidadãos aí que eram considerados abastados, por exemplo, aqui, seu Alberto de Cunha, por exemplo, né? Saudoso. Aí levava um litro de uísque, ninguém sabia nem o que era uísque naquela época. Era uma confraternização, realmente. Bem diferente, né, galera? Era diferente. Diferente. Não tinha droga, não tinha assaltos, não tinha nada. As meninas terminavam a festa, colocavam o sandália na mão e ia para casa descalça para chegar em casa. A festa ia até 6 horas da manhã, não tinha nada. E hoje, infelizmente, eu tenho que dizer, nós eu digo, tanto o 4º Batalhão, mas como todas as unidades do Estado da Paraíba, foi feito nos anos de 2021 e 2022 e 2023. As estatísticas comprovam que a partir das 3 horas da manhã é onde ocorrem as principais ocorrências. Então, aumenta-se consideravelmente, não é pouco não, o número de homicídios. Isso mesmo. Em decorrência de uma festividade. O número de assaltos a celulares. O número de acidentes. O número de tráfico de drogas, de pessoas envolvidas com drogas, de furto de celular quando as meninas chegam em casa, do assalto, do próprio assalto. Então, hoje, o objetivo que as pessoas vão para a festa é outro. As pessoas vão brigar, vão usar droga e vão praticar violência. Então, nós vivemos uma realidade diferenciada. Quando nós conseguimos diminuir, por exemplo, lá aqui na nossa área, nós recomendamos para todos os gestores que as festividades, elas, no ano de 2022, 2023, baseado nessas estatísticas, devessem terminar até 3 horas da manhã. Então, essa foi a nossa recomendação.
Também tivemos muito apoio do Ministério Público, inclusive a Festa da Luz, o término até 3 horas da manhã, com prorrogação até de 30 minutos no máximo. Porque é uma festa muito organizada. Aí, até 3 horas da manhã, todas as noites. Até 3 horas da manhã, você foi e viu. Todas as noites. Pronto, fechada, né, Gonzalo? Fechada, totalmente fechada. É uma responsabilidade para a segurança pública dar tranquilidade a uma festividade. Quando chega uma festa dessa aqui em Pilões, que por sinal é uma festa também organizada, uma festa grande, uma festa que está trazendo muitas atrações importantíssimas, um palco enorme, ao que eu participo em loco, vendo como é que está o meu policiamento, você não sabe a responsabilidade que nós temos de terminar uma festa dessa com uma maior tranquilidade. A responsabilidade da Polícia Militar, senhoras e senhores que estão vindo, o prefeito Petrone, que aqui está me ouvindo, e eu estou respondendo. A responsabilidade é desde o momento que o cidadão, a cidadã, o jovem, a jovem, sai da sua casa. Desde que o jovem sai da sua casa até chegar na festa, ele pode ser assaltado. A responsabilidade é da Polícia Militar, que aquela tranquilidade permaneça. E resguardar o cidadão, né? No momento da festa, aí que nós temos uma preocupação. Imagine, Deus livre, acontece um tiroteio dentro de uma festa dessa. Um espaço pequeno, pode ter um pisoteio, pode pisotear uma criança, chegar um... Imagine só. A preocupação do policial militar. Termina a festa, tem toda a parte da dispersão. O cidadão, a cidadã vai chegar na sua casa, tem que encontrar a sua casa do jeito que ele saiu, porque às vezes pode encontrar arrombada. Furtada. Tem isso, né? Tem isso. Mas é a responsabilidade de quem? Das forças de segurança do estado da Paraíba. Entendeu? Por isso que nós nos preocupamos, porque nós sabemos, em loco, nós temos registro, nós temos estatísticas, nós temos todo um ordenamento jurídico que nos favorece. Nós temos uma legislação, inclusive, a legislação complementar 87, que nos permite tomar essas decisões. Eu não estou tomando uma decisão, não é de forma aleatória, não. É baseada na lei. Agora, eu vou falar só um fato que aconteceu, eu vou citar até o caso. Eu não determinei, porque a polícia não determina. A polícia apresenta o parecer e a recomendação. Eu mandei para uma cidade chamada Lagoinha, aqui, que todos conhecem. É vizinha aqui. Inclusive, eu acho que até faz limites com Pilões. Então, o que ocorre? Nós mandamos documento para toda a cidade, inclusive para Lagoinha. Orientando. A gestora de Alagoinha entrou com ação, uma demanda judicial contra o comandante do 4º Batalhão, que sou eu. Entrou ação contra mim. Então, a Justiça de Alagoinha determinou que eu respondesse em 10 dias, porque estava recomendando que aquela festa de Alagoinha fosse até 3 horas da manhã. E eu, juntamente com o jurídico da PMPB, nós respondemos. Encaminhamos a resposta para o Tribunal de Justiça do Estado da Paraíba, certo? Mostrando, primeiro, a parte legal, que é a Lei Complementar 87, de 2008, uma lei estadual que permite que a Polícia Militar ela emita pareceres no sentido de instruir e organizar festividades, como também mostramos os dados estatísticos em que mostra que essa aumenta consideravelmente o número de crimes, acidentes, furtos, roubos, homicídios, brigas, depois das 3 horas da manhã. E aí, qual foi o resultado? A desembargadora Maria das Graças Guedes, desembargadora aqui do estado da Paraíba, decidiu favorável à minha... Depois de ouvir a defesa, né, as alegações... Ao nosso posicionamento. Deferiu favorável e disse, prefeita, a festa só vai até 3 horas mesmo. A justiça, a desembargadora da Maria das Graças Guedes, eu tenho essa decisão, ela, se os senhores quiserem, eu repasso, ela decidiu nesse sentido. Ou seja, chegou e disse, gestora, ela mandou um documento para a gestora, só vai até 3 horas da manhã. Fizemos a festividade. Olha, eu estou aqui trabalhando há 2 anos. Aqui. Baseado nessas decisões da segurança da Polícia Militar, é disso. Nós não tivemos, pode acreditar, nós não tivemos nenhum registro de homicídio. Nós diminuímos em quase 100% na Festa da Luz os roubos e furtos de celulares. Que é o mais frequente, né? Que era o mais frequente. Era 30 celulares roubados numa noite. Nós tivemos 3. 3 celulares todas as noites da festividade
da Festa da Luz. É uma festa de cada dimensão, né? Uma festa de cada dimensão. Agora imagine se a gente trabalhando até 5, 6 horas da manhã. Ah, e eu não quero falar ainda, com todo respeito, estou me estendendo muito para responder, não, mas é preciso. É preciso porque não só o prefeito, que eu tenho certeza que Petrônio é um prefeito que pensa também na segurança do seu povo. Eu tenho certeza que ele está fazendo essa pergunta, porque o povo faz essa pergunta a ele. Mas, por exemplo, nas festividades aqui de Bananeiras, veja só, que é uma cidade vizinha, e lá teima-se em estender o horário. Não estou criticando ninguém, estou só dizendo o que acontece. Eu recebo, nós recebemos, apesar de Bananeiras não fazer parte mais do 4º Batalhão, mas eu sempre apoio, o meu efetivo apoia Bananeiras. No São João, porque você sabe que em Guarabira não tem o São João propriamente dito, tem o São Pedro, no bairro do Nordeste. Mas o São João propriamente dito, eu mando o efetivo para lá, para Bananeiras. Comandante, eu estive no São João de Bananeiras e estendeu-se. Pois é, não é o que eu estou dizendo? Temos que estender. Aí nós recebemos diariamente 100 policiais de João Pessoa. Vamos lá. Até agora eu falei da parte legal e da parte estatística, mas vamos falar um pouquinho do ser humano policial. Um pouquinho do ser humano policial. Ser humano. Nós somos seres humanos, né? Claro que nós temos treinamento. Não é um robô, né? Nós temos preparação física. É. Nós temos instruções diariamente. No quartel, você for lá, todo dia de manhã tem uma equipe policial que está treinando, está correndo, está fazendo alguma instrução, está mexendo numa arma de fogo, está fazendo instrução, está praticando um tiro, tá, alguma coisa está fazendo pela manhã. Nós temos muita preocupação com isso. Mas aí, vamos lá. Policial vem de João Pessoa, são 100 policiais que vêm todas as noites para Bananeiras. Como para Guarabira também. Esse policial, ele tem que chegar no quartel lá em João Pessoa de 6 horas da tarde. 6 horas. Se apresentar, né? Se apresentar. Se apresenta 6 horas. Um policial em João Pessoa, que não é cidade do interior, todos aqui conhecem João Pessoa, para ele chegar de 6 horas no quartel em Mangabeira, no centro de educação, um exemplo, se ele morar em Bahia, que muitos moram ali, no Mar Andreasa, mora nos Alta Populares, mora em Santa Rita, mora em Oituzeiro, mora ali nos arredores. O cara não vai morar no centro, nem sempre. Para chegar, vocês que conhecem uma pessoa, para chegar da casa dele até o local, para não chegar atrasado, você sabe... Chega logo na hora de pico, né? O policial não pode chegar atrasado. Pode, Sargento Amanda? Tem que chegar na hora. Não é assim? É. Então, para ele chegar lá no quartel, ele tem que sair de casa de que horas? Vamos colocar por alto, de 5 horas da tarde? E com certeza não chegaria a tempo. Né? 5 horas ele sai da sua casa. Chega de 6 horas, pega um ônibus e vem... Para Bananeiras. Chega em Bananeiras de 9h30 da noite. Claro, chega lá, janta. Lá em relação a isso, tem um jantar, graças a Deus, tem tudo certinho. O policial janta. Aí vai trabalhar. Já não descansa, né? Não descansa, tem descanso. Não, já. Atende direto. É. Pelo ônibus, saiu, desceu, janta, dá um tempinho e vai entrar no teatro de operações, que é a festa. Aí, uma hora, tem um lanche. Aí 2 horas da manhã, 3 horas, 4 horas, 5 horas da manhã, o cara tá circulando a festa toda, o né? O cara tá lá em pé ainda. Aí termina 5 horas, 5 e meia, ainda tem que deixar o povo sair, que não pode sair logo. Não pode sair igual com o povo, tem que deixar o povo sair, a polícia sai por outro. 6 horas da manhã ele pega o ônibus e volta pra João Pessoa. Chega em João Pessoa de 9 horas da manhã. Aí chega isso no quartel, aí chega na casa dele de 10 horas da manhã. Você se imagina aí, se coloca na Não tem condições, não. Aí, isso aí, antigamente a gente fazia. Eu trabalhei muito em Guarabira. Começava o serviço nas antigas, na década de 90, de 6 horas da noite. E chegava em casa de terminar o serviço 6 horas da manhã. Mas, assim, a gente não era... E eu era jovem, 23, 24 anos de idade. Então, falei a parte... jurídica, falei a parte das estatísticas policiais e falei da pessoa, do ser humano policial. Eu acredito que com esses argumentos eu deva ter respondido a pergunta do meu amigo Petrônio Caboclo, que é meu amigo, inclusive joga futebol também, é um grande zagueiro. E com certeza a pergunta dele é uma pergunta que pertinente deve ser feita diariamente aos prefeitos de toda a região do Brejo. Pronto. Estão respondidas as perguntas. Vai ficar gravado para os outros prefeitos que quiserem escutar. Verdade. Dos comentários aqui, nosso querido Luciano Agripino, que é agente de Edemisa aqui no nosso município, perguntou a respeito da legislação da questão da moto com cano roncador, cano barulhento, né, que infelizmente é o que se mais vê. A realidade é essa, principalmente em cidades do interior, e a realidade de Pilões não seria diferente. O que é a legislação
diz o que é que a guarnição local pode fazer, pode agir, ou é apenas uma denominação, uma obrigatoriedade da polícia de trânsito? Não, pelo contrário, é uma obrigatoriedade de todos os policiais. Todos eles têm a orientação de tomar as providências. O policial que está aqui, qualquer ocorrência de trânsito, ele pode tomar a providência. Se ele não puder fazer a autuação de trânsito, ele chama a guarnição de Guarabira. Orienta ou solicita? Não, ele chama a guarnição, retém no local, chama a guarnição faz a multa. É uma infração de trânsito, porque ele está mudando ali as características do veículo, ou seja, está tirando um cano original e colocando um cano que o pessoal chama de roncador, ou né? Esses canos esportivos, né? Tem sido feita uma operação no estado da Paraíba chamada Operação Randandan. Foi instalada essa operação tem surtido muito efeito. É, nós temos feito muitas apreensões dessas motocicletas, desses canos roncadores, né? É, eventualmente vai ter aí pelas madrugadas. Principalmente, né? É, porque... Por que o cara vai pela madrugada? Porque ele, às vezes, está sabendo que o policial deve estar no repouso. Isso mesmo. Ele vê o policial no repouso, observa lá, talvez no enxacamento, e vai fazer esse tipo de arruaça, né? Isso é um camarada que faz um negócio desse, ele não é mais, nada menos, desculpe dizer aqui a expressão, ele não é mais que um bagunceiro. Eu estou usando esse termo eufemista ainda, diminuindo esse termo, mas eu podia usar um termo mais sério ainda. Um vândalo. Ele é um vândalo, é um bagunceiro. Você que está me ouvindo, me escutando, você não passa de um bagunceiro. E um bagunceiro medroso que devia fazer do meu de imposto na frente da guarnição da polícia, para a guarnição da polícia lhe prender. Aí você... Empina a moto no meio da rua, aí, né? Você aproveita e faz isso aí na calada da noite, da madrugada, prejudicando o sono de quem vai trabalhar. Isso mesmo, comandante. Prejudicando o sono de quem vai trabalhar. Então, faça o seguinte, vá de meu dia, quando a guarnição estiver rondando, você faça na frente da guarnição aqui de Pilões, que eu tenho certeza que o meu amigo, o sargento Amaro, não vai permitir isso, os seus comandados não vai permitir. Então, é uma infração de trânsito, uma infração que deve ser coibida e tem sido. A Polícia Militar do Estado da Paraíba, através do comandante-geral, o coronel Sérgio Fonseca, já determinou a operação Randandan para tomar essas providências. E se aqui não foi apreendida nenhuma ainda, mas com certeza em breve será. Muito bem. Estamos conversando com o tenente-coronel Simval, comandante do 4º BPM. Vamos dar uma passada, se vem poder anotar aí a pergunta de nosso querido Orlando, para que a gente possa fazer aqui ao coronel Wanda. Vamos dar uma passada aqui nos nossos parceiros para prestigiar os nossos amigos que pagam aí as contas da internet, da energia, aqui do cafezinho de Dona Cida, os nossos parceiros do podcast. Temos aqui, né, Eletron Solução, Instalação Elétrica e Manutenção do Lar. RC Confecções. Farmaçã. Nijane Magazine. Samuel Importes. Roberto Rodrigues Residência. Construtec Engenharia. Supermercado Compre Bem Mais. Supermercado Nossa Terra. PV Variedades, Organização Valdir Penha. GRG Gesso e Reforma. RR Construções, Organização Renato e Ricardo. Lacrio Laboratórios. Faculdade Três Marias. Williams Mocotó. Virtuax, sua mais nova opção de internet. Caixa Aqui Comercial Souza, Rua Cônego Teodomiro. Bequides, Organização Brenda. Sindicato dos Trabalhadores Rurais de Pilões, Presidente Ariosmar Cruz. Infocenter Solutions. Sandy Lanche. Seu Lips, Canecas e Camisas Personalizadas. René Saúde, Instalação e Manutenção. Mania Feminina Acessórios. Prefeita Socorro Brilhante. Criartes Personalizados. Pousada Central do Brejo. Açaí do Neto, Luciana, na Rua Hugo Cunha. Petiscaria Recantos do Léo. Policlínica Multidisciplinar em Pilões, no Residencial Roberto Rodrigues. Pilões Construções, Organização Alex e Marcela. E aqui é nossos telenautas. A professora Maria Helena, professora de português, né? Boa noite a todos, de forma especial ao convidado da noite, Coronel Simval. Eu tenho uma admiração e respeito pelo mesmo. Professora Maria Helena. Maria Helena, professora de português. Ah. Aí temos aqui Andriele Roque. Mãinha, como é que a senhora esquece a própria filha, hein? Tarde demais, mano. Ai, Jesus. Rapaz, essa foi demais. Perdão, mulher, eu esqueci. A Farmaçã, que é o vice-prefeito Bastinho. Boa noite a todos, aos que fazem o podcast.
ao entrevistado Coronel Simval, parabenizar pelo ótimo trabalho que vem fazendo, aproveitando para saber como podemos fazer para que... Tem um período aí, aqui embaixo, baixinho complemento, Coronel, a respeito das rondas mais ostensivas, principalmente no período de pagamento do INSS e prefeituras da região, que é quando ocorre geralmente também as tentativas ou assalto, no caso aqui, a partir do dia 25 até o dia 8, 5, de cada dia 8 mês, do mês subsequente, e no caso 25 é também no intervalo do final do mês, quando as prefeituras de estado geralmente 25, fazem pagamento. Essa pergunta é do vice-prefeito Bastina Farmácia, que é parceiro do podcast, está também acompanhando. A gente vai daqui a pouco passar para o senhor. A Jaqueline Jaque Vanda dizendo aqui, boa noite, esta live, e respeito do pessoal. Oi, Edilson, tudo bem com você? Graças a Deus, a Jaqueline Jaque aí, Jaqueline Jaque, acompanha também o nosso podcast. É, farmácia, né? Severina Claudino. A Severina Claudino, boa noite a todos, Deus abençoe. A farmácia, né, que já é o complemento que podemos fazer. Isso. Edilson já falou aqui. A Andrela ainda dizendo aqui, Coronel, Sargento Roca está assistindo e mandando um forte abraço. Diz que é uma honra trabalhar com o senhor e manda continências em sinal de respeito ao senhor. Sargento Roque, o Sargento Florentino, o Sargento Erivan, o Sargento Daniel, Gleistone, essa turma aí é boa, turma boa da minha equipe aí de futebol. Do esporte. Joseana Celino, boa noite a todos. Sítio Volta. Zona Rural do Pilões. Josélia Antonina, ex-conselheira tutelar, boa noite. Severina Claudino, boa noite. Edilson Vanda e o Coronel Simval, parabéns, o programa está maravilhoso. A minha irmã Helenice, está em uma pessoa também acompanhando, Helenice boa Mendes. Boa noite. Leandro Rodrigues. A Evânia Araújo, boa noite a todos. Vânia Araújo, boa noite a todos, em especial ao Coronel Simval. Que Deus proteja seu caminho e ilumine seus passos. Um abraço de Acaú e família. Estamos aqui em Caldas Brandão, ligados na entrevista. Augusto César, boa noite, senhor Coronel Simval. Parabenizo pelo belíssimo podcast. Desde já, parabenizo o destacamento de Pilões, em nome do Sargento Amado e todos que fazem parte do destacamento. Augusto César. Severino Isaías, boa noite. Edilson, boa noite, Wanda. Parabéns, Tenente Coronel Simval, pelo seu trabalho. Obrigado por cuidar da nossa segurança. Parabéns. O Severino Isaías é da comunidade Ubibiu, da dupla Bibiu Chico, né? Lá de Pintura de Cima, aí, zona rural também do nosso município. Temos aí o Ivair Brito, 2 anos de um excelente trabalho, grandes resultados para a segurança pública de nossa região. Parabéns. Comandante, enquanto eu sou copia aí, eu vou somente agora no lazer, né? Ah. Nesse ponto do lazer, o senhor aí cumprimentou a turma do futebol. Sim. Agora o senhor responde aqui para eles ao vivo. O artilheiro do quartel era Gladstone, né? Era. Aí o senhor, agora é o artilheiro. Rapaz, aconteceu o seguinte, eu vou logo abrir o jogo. O senhor é artilheiro, mas por que me deixa passar as bolas ou porque o senhor joga bem mesmo? Não, é porque me deixa passar, eu vou complementar, o coronel vai fazer a... O senhor diz assim, missa, agora olha, sou eu, né? Era o seguinte, Gladstone estava na artilharia até um determinado tempo, e aí alguém, coronel, o senhor vai deixar Gladstone ser o artilheiro da pela do quartel, isso e aquilo, lá vem, aí um botava a pilha daqui, outro da lá. Foi olhar pro comandante que faz a escala. Isso. Aí Gladstone, todo dia pelada de serviço. Aí o bicho pegou. Aí aproveitaram, acharam um pouco, botaram o misto pra ser o goleiro contra o Coronel. Ó, meu pai do mas céu. Mas não agarra uma, não, viu? Chutou 3 bolas, foi 5 pra dentro, 5 gols. É o que, é que o senhor diz? Você é um bom jogador ou é misto, que é o goleiro frangueiro? Diga aí. Uhum. Na verdade, o Sargento Valdomiro, né, que todo respeito tem, toda a família aí, Romildo, toda a Wanda, todos os... Né, que fazem parte da família Roque, né? É, verdade seja dita, o esporte, eu tenho dito que o esporte ele traz duas coisas importantes para o policial militar. O esporte está falando um pouquinho sério, depois eu falo a brincadeira. Duas coisas importantes. Primeiro, o policial que pratica esporte, que é obrigado a ter uma compreensão física, né, boa, né? O policial tem que estar preparado fisicamente. E o segundo ponto é justamente agregar essa brincadeira, agregar a união, que o policial eles têm que estar sempre unidos, né? O espírito de corpo. E o esporte tem trazido muitos resultados positivos, porque reflete na atividade física policial, na preparação física, reflete no trabalho na própria rua, na atividade operacional. Esse ponto aí da artilharia, primeiro, a pelada é o nome do meu saudoso pai, né, Tenente Silva. Aí eu não posso, como é que eu vou perder um negócio desse, né? Aí eu não posso deixar de ser artilheiro. Eu fui artilheiro com 44 gols.
Mas aí, realmente, o Sargento Cleistone, ele é um grande, jogou no Sport do Recife, jogou no Guarabira, né? Jogou em várias equipes profissionais. E aí eu tenho a honra de chamá-lo de vice, né? Ele foi o vice-artilheiro. Ou seja, eu com 44 gols e ele com 40. Então foram 4 gols de diferença, muita coisa. Tá procurando quem fez a escala naquele período e ele passou a perder a artilharia. Não, mas aí essa parte aí, vamos pular, né? Vamos pular essa parte aí. Esse ano eu também estou artilheiro, já com 11 gols. Goleiro, quero manter. Não, eu coloquei ele para ser goleiro do meu lado. Mas tem ele. Aí ficou melhor, né? Pronto, agora tem condição, então você agora é um bom jogador. Que mas aí, assim, a pelada realmente é uma pelada muito boa. Muitas atividades boas aí. Mas eu quero saudar aí as pessoas que, novamente, a Jaciara, né? A Josélia, a Lenice, né? É, o Leandro Rodrigues, o Acaú, que é um sargento nosso também, lá de Acaú, Alves, né? É, quero saudar também o Augusto César, o Severino Isaías, o Capitão Brito, né? O Ivaí Brito. Em nome dele, quero saudar... A Joseana. Quero saudar todos... O prefeito Bastinho fez aí... Vou responder... Eu respondi a pergunta do Bastinho, né? Não, vou responder ainda. Vou responder agora. Vou responder aqui da questão do dia 25 ao dia 8. A professora Maria Helena, professora de português. Né? Com certeza. Ser professor de português é algo bem sublime, já né? Já está dizendo tudo, já né? Já está dizendo tudo. Então, parabéns, professora Maria Helena, né, pela sua... Essa profissão de professor também... Já fui professor e me considero ainda professor... Viu? A profissão, minha esposa também é professora. Quero mandar um abraço para a Miriam, que é minha esposa, e também a todos os meus filhos e a toda a minha família, né? O Sargento Silva, já falei aqui deles, sobre eles, né? É, falei aqui do Capitão Brito, quero, em nome do Brito, do Major Maxwell, que é o meu subcomandante, quero agradecer a todos os policiais militares, que sem os nossos amigos, nossos companheiros, nós não chegamos a lugar nenhum, né? Então, eu, juntamente com eles, que eu gosto muito de estar à frente das operações, nós temos operações diárias aqui na nossa região, onde temos tido bastantes resultados positivos. Trabalhamos muito com afinco nessas festividades para não ter problemas. Não é fácil manter uma segurança pública de uma região de quase 300 mil pessoas. Ou seja, é algo assim que eu tenho muita honra em fazer parte dessa segurança. E tenho muita honra em trabalhar com esses policiais, homens e mulheres do povo, que trabalham pelo povo, para o povo, com o povo, sempre cumprindo o seu juramento, que é defender a sociedade, mesmo com o risco da própria vida. Então, fico muito feliz, agradeço, né, a todos esses policiais, não podia passar aqui e sem registrar esses agradecimentos a eles. Comandante, não, chegou a pergunta de... Vou ver a pergunta de Orlando aqui, não. Mas... A de Bastinho, queria, né? Falta a de Bastinho. A de Bastinho, que ele pediu mais rondas, né? As rondas do dia 25 ao dia 8. Né, e, com certeza, nós já passamos isso. O pessoal do Chacamete já tem esse conhecimento, não só daqui de Pinões, mas já tem esse conhecimento em toda a área, desse pagamento dos aposentados, principalmente, que já começa no dia 25. Às vezes é dia 26, dependendo do dia que cai de semana. Né? Às vezes é dia 27, depende do dia útil. Isso, né? Depende do dia útil. Às vezes vai também além do dia 8 até antes. Mas aí nós temos muito cuidado com isso. É tanto que nós diminuímos sobremaneira o número de assaltos aqui nesses pagamentos. Comandante, inclusive, agora que vai ter o 10º, que é anunciado por todo canto, imagine, né? Verdade. Aos idosos têm medo. Muito bem, mas assim, as pessoas, como o seu Bastinho, né, que é o vice-prefeito também, é comerciante aqui na cidade, lembre também de ligar, nós temos linha direta aqui também, né? Nós temos o linha direta? Sim. Vamos ligar para o linha direta, ó. O linha direta não é só quando está acontecendo a ocorrência, não. É quando pode ser a prece acontecer também. Você, eles podem lembrar. Ligar para mim, mandar uma mensagem. Olha, tá vendo, tá passando muito dinheiro aqui. O comércio está cheio. Hoje é um dia típico. Hoje teve pagamento. Liga para mim. O meu telefone você tem. Com certeza. Então pode mandar até uma mensagem. Lembra disso aqui. Aí eu já mando para o Sargento Amaro. Manda uma guarnição aqui. Fazer um reforço. Manda a Rotam. Manda o choque. Manda a Força Tática. Manda o trânsito, manda um apoio aqui para apoiar Pilões, que é uma cidade muito querida que nós temos aqui. Aproveitar, o senhor vai responder a de Orlando, mas em seguida eu vou fazer uma pergunta que nos mandaram aqui também, e a respeito justamente dessa questão do linha direta, porque muitas vezes a culpa recai sobre a guarnição, e nada melhor do que o senhor para dar o posicionamento do quartel. A de Orlando trata de o que fazer na questão do excesso de passageiros em moto, muitas vezes... 3, 4 pessoas em cima de uma moto, muitas vezes também em alta velocidade, pelas ruas da cidade, tanto na zona urbana quanto na zona rural, de quem é a competência
neste caso. E no caso de Pilões, Coronel, nós não temos um trânsito municipalizado. Mas aí muitas vezes eu estaciono na contramão, muitas vezes eu ultrapasso na faixa da direita, muitas vezes, hoje mesmo aconteceu um acidente que talvez se viesse alguém ou devagar, ou na hora de parar, ligar a seta, ter cuidado de ver se vem alguém atrás, poderia ter sido evitado um acidente que poderia ter sido gravíssimo, né? Graças a Deus não foi tão grave, mas a paciente teve que ir para a cidade de João Pessoa, já que Guarabira, infelizmente, ainda não temos ainda um hospital ao porte que nossa região merece. O senhor tinha passado, 9h40, o senhor tinha passado no momento, na esquerda, que tinha um pessoal, o senhor tinha passado há pouco tempo. Pronto. Eu não gosto muito de transferir responsabilidades, né? Eu tenho dito que a Polícia Militar, eu ainda sou de uma época que eu estudei na doutrina da polícia, que existia o chamado princípio da universalidade. Polícia é para tudo. Polícia para tudo. Um gato caiu de cima do telhado, chama a polícia para resolver. Um gato está na árvore, chama a polícia para resolver. Quando não tem bombeiro, chama a polícia. Uma abelha está no negócio, pô, liga para a polícia. Quando não tinha bombeiro. Hoje tem bombeiro, graças a Deus, aqui em Guarabira e nas cidades. E a gente já, o pessoal já chama o corpo de bombeiro. Mas quando não tinha, chamava o delegado, chamava o comandante de checamento, chamava o soldado que estava na guarda do quarto da cadeia. Ia lá e resolvia. Ia lá e resolvia, de uma forma ou de outra resolvia. Ou seja, tudo tem um pouco a ver com o trabalho de segurança pública. Então, com relação a essa pergunta de Orlando, né, pessoas, um excesso de passageiros, pessoas ultrapassando a contramão, seria muito bom que Pilões tivesse um trânsito municipalizado. Mas nós sabemos que as cidades pequenas ainda estão um pouco longe de ter guarda até porque pelos custos, né? Guardas municipais mais estruturadas, até que foi feito aí dos últimos anos uma demanda importantíssima, um fomento, na verdade, à instalação de guardas municipais nas pequenas cidades. Se não me engano, o governo ele oferece, né, toda a estrutura para a cidade que queira montar a guarda municipal. No entanto, as cidades elas não tendem a mudar porque se preocupam com os custos do efetivo. Porque a gente sabe que o próprio Fundo de Participação do Município, o FPM, que é o repasse do governo federal para as cidades pequenas, para todas as cidades do FPM, que vem do governo federal, ele tem um teto, ou seja, um limite pela lei de responsabilidade fiscal. Então, aí assim, não pode implantar uma guarda municipal mais efetiva, um trânsito municipal, mas seria o ideal, porque, entenda, a Polícia Militar também não pode resolver, não pode estar lá no sítio, por exemplo, Emanuel Vovô, vendo um camarada que está com três pessoas em cima de uma moto. Ele não pode, a polícia não pode estar em todas as partes vendo uma pessoa que está estacionando no lugar errado, que está, por exemplo, ultrapassando o limite de velocidades. Andando cavalo de pau lá na Rua da Porteira. Cavalo de pau lá. Infelizmente, nós não temos condições de estar em todos os lugares. Aí por isso, mas eu tenho certeza que quando a polícia, se for fazer isso em frente da guarnição da polícia, ou a polícia tomar conhecimento, qualquer guarnição aqui de Pilões das cidades que nós comandamos tem a obrigação de ir e tomar as providências. Estamos conversando com o Tenente Coronel Simval, comandante do 4º PPM. Aqui chegou uma pergunta de uma pessoa aqui perto para não ser identificada. Boa noite. Pergunta ao comandante sobre o grande aumento de pontos de drogas na cidade e o que está sendo feito pelo comando para tentar diminuir, já que nossa juventude está cada vez mais envolvida e agora as pessoas usam drogas como se fosse uma coisa normal, em plena luz do dia, como se não tivesse mais polícia, como se não tivesse mais respeito às famílias, aos cidadãos de bem. Essa pergunta é muito pertinente, ela é muito, muito obrigado por fazer uma pergunta tão completa como essa, viu? Quero agradecer a quem perguntou e já mostra que é uma pessoa que tem uma preocupação com a sociedade do presente e do futuro, né? Porque esse ponto aí das drogas é algo que não é uma preocupação apenas de Pilões, é algo que é uma preocupação do estado da Paraíba, é uma preocupação do país e da América do Sul, da América do Norte, dos Estados Unidos, da Europa, de todas as partes do mundo, está preocupado com as drogas. Então, como é que eu posso falar sobre drogas, né? Eu poderia falar de vários vieses, né, aqui no ponto das drogas,
Até porque eu também tenho um curso de formação do PROET, né, que é o Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência. Fiz um curso no Rio de Janeiro, no ano de 2012, dentro da favela da comunidade do Andaraí, trabalhando essas questões das drogas aqui no Brasil. Veja só, as drogas ainda, graças a Deus, ainda são criminalizadas. Ou seja, tanto o usuário como o traficante, ele responde por crimes tipificados na Lei 11.343/2006, que é a lei de entorpecentes vigentes aqui no país. O traficante, ele poderá pegar uma pena que varia de 5 a 15 anos. E o portador ou usuário de drogas, ele poderá, ele não é penalizado. Ele apenas vai ser submetido a um termo circunstanciado de ocorrência, onde vai até a justiça, que vai receber aí algumas orientações, vai participar de sessões de psicologia e coisas que vai fazer com que ele repense o uso de drogas. Mas só existe o traficante porque existe o usuário. Eu tenho dito que o ponto das drogas não vai ser resolvido aqui no Brasil. Eu gosto de falar de drogas de forma completa. Eu estou respondendo aqui a pergunta de Pilões. Com certeza. Mas eu gosto de falar de forma completa porque, graças a Deus, eu gosto de ler e me considero um entendedor do assunto. Já li um livro muito importante que fala das facções criminosas aqui no país, chamado A Guerra. Recomendo esse livro, A Guerra. Quem quiser saber de onde surgiu as facções criminosas aqui no país, lê esse livro, chamado A Guerra. A Guerra. É um livro feito por dois doutores da Universidade de São Paulo, da USP, Camila Nunes, e o outro doutor, depois eu lembro o nome dele, mas aí o nome dela é Camila Nunes, eles escreveram muito bem, e eles informaram que tem, no livro eles informam que nós temos 73 facções criminosas atuando no país. Veja só que não é só Pilões, é o Brasil todo. É o Brasil todo, e nós estamos perdendo, nós, eu digo, cidadãos, estamos perdendo um pouco a guerra das drogas, mas assim, a Polícia Militar do Estado da Paraíba se mantém forte, firme, combatendo essas facções criminosas aqui do nosso Estado, falando um pouco agora do nosso Estado. Nós temos apreendido muitas drogas, nós temos prendido muitos traficantes de drogas, pessoas envolvidas com o tráfico, com o comércio ilegal das drogas. No país, o nosso Brasil, ele não produz um quilo sequer de cocaína. A cocaína que vem aqui para o Brasil, ela é produzida na Colômbia, na Bolívia, no Peru e na Venezuela. O Brasil, infelizmente, é consumidor e praticamente exportador. Exporta para a Europa a droga que é produzida nos países andinos, que estão cortados pela Cordilheira dos Andes, que é um local, devido à temperatura, propício ao cultivo, a produção, a produção, infelizmente, da cocaína. Essa droga vem. E aqui, Pilões, nada diferente. Infelizmente, nós temos crianças, jovens mal orientados, que são induzidos por outros jovens, sobretudo por outros jovens. E depois que entra, Guadalho? Infelizmente, o enfrentamento às drogas é muito sério. Eu também tenho dito que... O senhor conhece um traficante? Eu não vou nem dizer traficante, porque a gente já está falando no patamar muito elevado, mas o senhor conhece alguém que vive nesse mundo que é rico ou que conta sucesso? Porque assim, eu aprendi que o único caminho de drogas passou dos 30 anos vivo. Cadeia ou cemitério. É isso mesmo. Tem muitos morrendo, mas assim, eu tenho dito que o jovem não é para morrer, o jovem é para viver, né? E a gente tem perdido essa guerra, infelizmente. Mas aí, um alerta que eu dou é que nós temos quatro vieses para o enfrentamento sério às drogas. Primeiro, é a prevenção. A prevenção nas escolas, a prevenção nas ruas, a prevenção na casa. Nós fazemos um projeto muito bonito, que é o Programa Educacional de Resistência às Drogas e à Violência, que já existe aqui na região há mais de 20 anos. Inclusive, algumas escolas daqui já receberam esse projeto. Nós temos, por exemplo, em Guarabira, a aplicação de alguns projetos sociais. E gostaria de instar aqui aos prefeitos da região, a prefeita aqui de Pilões, ao prefeito de Petrônio, lá de Serraria,
ao prefeito, à prefeita de Borborema, da região, prefeito da região, que invistam nos projetos sociais. O PROED foi instalado aqui em Serraria, em Borborema, mas ainda é pouco. As prefeituras têm que trabalhar no sentido de aplicar o projeto social. Eu vejo aqui em Pilões, aqui nós temos uma banda de música, que já é antiga. Então vamos colocar as crianças para trabalhar, para estudar nessas... Vamos comprar mais instrumentos, vamos investir mais nos professores para sair dessa... tirar as crianças, os jovens das escolas. Vamos investir mais nessas áreas. Já é feito, mas precisa mais. Precisa alcançar mais jovens, precisa alcançar mais meninas, precisa alcançar mais meninos. Comandante, o senhor conhece o trabalho de missão? Conheço o trabalho social que ele faz aqui. É importante que as crianças recebem. Não é que vá... Nem sempre aquelas crianças vão ser doutores, vão ser professores, vão ser policiais, nem sempre, mas vai ser um cidadão de bem, uma cidadã de bem, porque foi bem orientado, recebeu a orientação antes do traficante chegar. É isso que eu falo da prevenção. Além da prevenção, nós temos que ter o segundo ponto, que é a repressão. O segundo viés, repressão, tem que ter. A polícia tem que reprimir. E a repressão ela tem que ser cada dia mais qualificada. Eu acho que é disso que o nosso, quem fez a pergunta aqui, cobra mais justamente isso, que haja mais... um pouco mais de severidade na questão da prevenção, de ir em cima, fazer rondas mais ostensivas. Por quê? Porque no caso de Pilões a gente sabe mais ou menos alguns pontos de concentrações. Com certeza. Só isso não resolve. Tem que ter a prevenção, a repressão é feita, a polícia não deixa de fazer. Eu sei que o rapaz que fez, ele está dizendo isso, porque eventualmente ele viu alguém fumando droga, mas a polícia faz rondas. Nós fazemos as operações, não só aqui em Pilões. Vez por outro, você vê uma operação chegar aí. Com certeza. 10, 15 guarnições de madrugada aí, na casa de gente aí envolvida com droga. Você vai ver aqui mesmo, próximo. Eu não quero citar nome, no caso vou do citar. Cidadão, cara. Por exemplo, eu estou na frente de casa e tem ali um meliante que está. Eu estou vendo algo diferente. O que é que o cidadão pode fazer? Ligar para 190, ligar para o Olinda Direto e chamar a polícia. Sem precisar se identificar. Sem precisar se identificar a polícia. Com certeza vai, não vai deixar. Eu tenho certeza que se ligar aqui, a guarnição do policial. Não vai deixar de ir, não. Não deixa nenhuma vez. E se deixar, pode falar comigo que eu mando recolher o policial que deixou de ir. Porque um policial que não vai atender uma ocorrência, ele não tem comprometimento com a segurança pública. Só para complementar, para não perder o raciocínio, além de tudo, da prevenção, da repressão, falei quatro. Temos que ter a chamada recuperação dessas pessoas. Uma pessoa que é drogada, é sério, ele se está viciado, é um doente já. Ele é um dependente químico. Então, essa pessoa tem que ter uma recuperação. Temos a Fazenda da Esperança em Guarabira, né? E deveria ter mais lugares para essas pessoas serem recuperadas. Né? Que você sabe que recuperar um drogado não é muito fácil. A saber a família dessas pessoas. E entrar também no quarto ponto, que é o chamado processo de ressocialização. É tentar ressocializar essa pessoa à sociedade, que aí é que vem o grande desafio. Aí temos que dar as mãos para que a gente possa realmente... O camarada que se arrependeu, não é que ficou com remorso, é que ele realmente se arrependeu e deixou de usar. Para ele voltar e as pessoas confiarem nele é muito difícil. Mas é preciso que nós avancemos nesse sentido. Desculpa, Edilson, lhe atrapalhei. Coronel, só registrar aqui o nosso querido subtenente Paiva, lá de Gurien, ele que foi, inclusive, comandante aqui do nosso batalhão, do nosso... destacamento local por algum período. Está dizendo aqui que o Coronel Simval tem recurso, sabe fazer gols. Aproveitar a pessoa do nosso querido Sargento Bia, lá também de Gurien, onde estivemos ontem participando de um torneio. E a equipe dos veteranos lá acho da Rede Farma, da Farma Vale, de Raul do Vale, vai estar participando brevemente de um jogo com o veterano da cidade de Borborema. Fica o registro do nosso querido subtenente Paiva, lá da cidade de Gurien, dizendo que o Coronel Simval sabe fazer gols. Comandante, isso aqui, aí todo mundo sabe. Não sei se o senhor conhece, mas ele é muito amigo do seu pai. E ele está aqui falando e falou comigo a semana todinha. O ex-diretor do Dom Santino, Lula Pereira. Pereira. Luiz Roque, mas é popular, Lula Pereira. Aí ele fala aqui que
é muito amigo do seu pai, do Tenente Silva, né? Isso. E que ficou com a curiosidade quando o senhor disse que foi o seu avô, que foi o delegado de Borborema. Foi. Porque ele disse que enganou-se, que achava que tinha sido seu pai. Meu pai também foi delegado de Borborema. Ah, então ele está certo. Porque ele disse, foi meu avô e meu pai. Pronto. Ambos foram delegados. Pronto, ele está dizendo aqui, ele disse, olha, na época que eram militares, que hoje são civis, né? Exatamente, os delegados 80, são civis, Eu andava com ele no jipe, com o Sargento Silva e Tenente Silva. Exatamente. O diretor Lula Pereira. Um abraço a Lula Pereira, né, amigo do meu saudoso pai, Tenente Silva, isso né? Mesmo. Do meu pai, Tenente Silva, do meu tio, Sargento Silva, né? E também saudar aqui o Sub Paiva, né? Que falou aí. Ele talvez esqueceu até dizer que eu já marquei, viu, na carreira 1.313 gols. Essa parte aí ninguém fala, não. Mas vai ser para outro isso podcast. Isso é gosto do bosta, não. É, não pode não. 1.313, anota aí esse número. Os empresários, que um dos tais é o daqui do shopping Petrônio Lopes, é Luciano Lopes e Adriano Lopes. Manda para o senhor um grande abraço. Ah, também comerciante, né? Essa aí é outra história que eu estudei com o Luciano Lopes. E Adriano. Adriano é da minha turma, estudei no Colégio Agrícola de Lagoa Seca. Pronto, ele mandou um abraço. Nós estudamos juntos, essa já é outra história também, que dá outro podcast. Eles fazem parte da Cagepa. É, exatamente, eu conheço os dois. Eles são de Areia, né? O pai dele foi vereador em Areia e tudo. Isso mesmo, seu Manuel Lopes. Eu lembro, Manuel Lopes, pronto. Então, três mandatos, viu? Isso, eu os conheci no Colégio Agrícola. Quando eu estudava lá, terminei o técnico agrícola. É meu vizinho, Adriano. Em 91. Eu também, graças a Deus, sou técnico agrícola também. Qual é, alguém, isso é tudo, né? Fez um comentário, velho, lá no início da nossa transmissão, de que o 4 BPM realiza, coronel, algumas ações filantrópicas, exemplo do Natal Sem Fome, inclusive parabenizar aqui e agradecer mais uma vez ao senhor. O Natal Sem Fome do 4 BPM fez uma doação de 10 cestas básicas ao nosso Natal Sem Fome, primeiro Sem Fome de Pilões, no último mês de dezembro, mas além do Natal Sem Fome, falou-se aí em questões voltadas à criança, ao proético, outras ações o comando, o 4 BPM e o comando geral realizam em toda a Paraíba, de modo especial em Guarabira e região. Primeiro disso, você não precisa agradecer, porque isso aí é uma tarefa que o 4º Batalhão, juntamente com várias instituições, né, com várias mãos, né, fazem na cidade de Guarabira e na região do Brejo Paraibano. Na verdade, esse Natal Sem Fome, com o projeto Polícia Solidária, ele faz parte em todo o estado da Paraíba. Aqui no 4º Batalhão, nós nos juntamos aí com várias instituições, não quero citar nomes de nenhuma, porque senão vou cometer o pecado de omitir alguma. Mas aí, não precisa agradecimento, nós distribuímos quase 7 toneladas de alimentos, agora no último mês de dezembro, não só em Guarabira, mas em algumas cidades da região, a pessoas que realmente estavam precisando, né? É um trabalho que as pessoas têm confiança na Polícia Militar, porque sabe que entrega o alimento e esse alimento vai chegar nas mãos de quem realmente precisa. Quem tem fome tem preço. De quem tem fome realmente e precisa. Além desse trabalho social, nós fazemos um trabalho também de arrecadação de brinquedos no Dia das Crianças. O 4º Batalhão também, com a confiança que tem, com a credibilidade que tem da sociedade brejeira, nós também arrecadamos, né, cerca de 5 mil brinquedos no último mês de outubro, onde foram distribuídos com crianças da região, crianças que realmente precisam desses brinquedos, porque imagine só a criança passar o Dia da Criança e não poder receber nenhum brinquedo. Então, nós fazemos essa parte também social. Nós gostamos de fazer esse trabalho e nós temos alguns projetos sociais vivos no batalhão, começando pelo projeto Bola Solidária. Esses projetos são coordenados pelo Major Daci, que é o nosso chefe do setor de projetos e de marketing institucional. Ele está à frente desses projetos, além do projeto Bola Solidária, que são as crianças jogando, crianças do entorno ali do bairro do Rosário, do bairro do Mutirão, das escolas públicas, Sargento Amanda. Nós temos, além do projeto Bola Solidária, nós temos outro projeto chamado Correndo para Vencer. Todos esses projetos, assim como o de Milson aqui em Pilões, são coordenados por policiais militares formados em educação física e com formação na área de educação física. Mas nós temos também um projeto muito bonito, que é o projeto de música. Hoje está muito forte, levamos para a cidade de Duas Estradas, lá para as escolas municipais e estaduais daquela cidade, o projeto de flauta doce,
projeto extremamente organizado por dois policiais nossos, que são Augustinho e André. Eles trabalham lá naquele pilotão, que nós montamos um pilotão na cidade de Duas Estradas. Muito interessante esse projeto de música. Além do projeto de música, nós temos também um projeto chamado Lutando para Vencer, que é um projeto de artes marciais, que é feito em consonância com uma ONG chamada Anajô, que fica no bairro do Nordeste. É um projeto também muito alvissareiro. Nós também temos um projeto que foi aplicado no ano passado, um projeto de natação, feito com o apoio, né, e a parceria com a Academia Raia 5, que é do Cabo Borges, né? Então, são esses projetos que são alcançados, além do PROERD, que são alcançados pela Polícia Militar e aplicados junto à juventude. Isso é que eu chamo de prevenção às drogas. Porque essas crianças, elas vão para o quartel não receber instruções, Orlando, exclusivas de futebol. Elas vão receber cidadania. Elas vão receber disciplina. Elas vão receber orientações. Elas sabem o que é respeitar o pai, respeitar a mãe. A pessoa perguntou, mas o que é que você orienta? O que é que você orienta essa juventude de hoje para ficar longe das drogas? Eu disse, olha, eu oriento as mesmas orientações que os nossos pais nos deram. Mas quais são? Respeitar os pais, respeitar os professores, respeitar os mais velhos, respeitar aos colegas, né? Não chamar palavrão, que não é fácil, né? Nos dias de hoje. Então, são essas orientações, as palavrinhas mágicas. Bom dia, boa tarde, boa noite, com licença, por favor e obrigado. E o mais importante, benção a mãe, benção a pai. Infelizmente, não vemos mais nem coisa, não. Aí são as orientações que eu dou. São as mesmas que os pais da gente dava 30 anos atrás. Se eles fizerem isso, pode acreditar. Vai ser homem de bem, vai ser mulher de bem, vai ser pessoa de bem. Independente de ser homem, mulher, ou, né? Independente de qualquer coisa. Vai ser pessoa de bem, que é o mais importante. Ser humano de bem. Comandante, responda se tiver a seu alcance. Responda agora. Eu sigo o senhor no Instagram. A senhora me segue no Instagram. A senhora? O senhor não sabe, sigo. Sim, segue, eu sei que segue. Bom, quem está correndo por aí? Pois não. Bem rápido a pergunta. Eu achei a sua postagem, eu achei demais, não sabe? Ah. E realmente teve várias visualizações. Foi. Quando o senhor chega próximo da dona Severina Ramalho, sim, aí o senhor se ajoelha e diz assim: eu ainda lembro de um favor que você me fez. Teve, que história é essa, Coronel? Vou contar agora. Se tiver ao seu alcance, eu agradeço, porque eu fiquei curiosa. Eu já estou até me ajeitando na cadeira aqui para contar essa história, que eu acho muito interessante. É uma história muito bonita de pessoas que são, fazem parte da nossa vida, né? Como eu já falei, eu estudava no Colégio Agrícola em 1989. Em Bananeiras? Não, em Lagoa Seca. Lagoa Seca. Lagoa Seca. Eu pegava aqui um ônibus em Borborema de 5 horas da manhã, da Aviação Passo. Não sei se você lembra, da Aviação Passo. Sim. Aí, pronto. Aí chega, passava em Borborema de 5 horas e aqui em Pilões de 5 e meia. E eu pegava esse ônibus e ia direto para Lagoa Seca. Chegava no Colégio Agrícola e estudava um rapaz aqui, daqui de Pilões. Agora eu não lembro o nome dele. Era um moreninho, eu não lembro o nome dele não, mas vocês devem lembrar. Estudava nessa época de 89, aqui. É tempo de Ivana, quando aí, né? Não, é do meu tempo. Aí, assim, a dificuldade era muito grande, a gente sair em cima dos caminhões de cana quando perdia o ônibus. E, às vezes, até, aqui tem a usina Santa Maria, eu saía, tinha um rapaz, Agostinho, que era de serraria, que, às vezes, ajudava a gente, às vezes, dormia até pela casa de Agostinho, que era técnico da usina Santa Maria. Era coisa mesmo, era difícil, era lama, era muita coisa. E aí, um dia, nós saímos do Colégio Agrícola de 5 horas da tarde e pegamos uma carona até Areia. Eu e o meu cunhado, que estudava comigo, em Lagoa Seca. Nós éramos de Borborema. Isso em 89, eu tinha 15 anos de idade. Isso é a verdade. E quando chegou aqui, já eram 9 horas. Naquela época o pessoal dormia mais cedo, né? Sim. Era mais ou menos 8 e meia, na hora do Jornal Nacional. E aí,
meu cunhado disse, eu vou embora, que ele era machante, esposo machante. Já na sexta-feira ele tinha o boi dele para matar. E ele era machante, andava com uma faca, e saiu a pé. De Pilões a Borborema. Ele disse, rapaz, a pé, eu não era tão valente quanto ele, né? Eu tinha 15 anos de idade, ele com uma faca grande de 12 polegadas. Eu vou ficar por aqui, eu vou dormir na delegacia. Pronto, tô canto certo. É que meu pai era sargento, né? E eu conheci aqui, quem me recebeu aqui foi o saudoso João Alves. João Soldado. É. João era bem jovem na época, né? Aí tinha Zezito, que é irmão dele, de Assis. Todos aqui vocês conhecem. E aí, lá na delegacia, na cadeia, que era ali, tinha um banco. Tinha uma rede e uma cama, já estava ocupada pelos policiais. E tinha um banco. Eu disse, não, eu durmo aqui no banco mesmo. Não tem problema. Aí João disse, não, rapaz, vamos ali, que eu vou falar ali com quem manda aqui, segundo ele, né? Com quem manda na cidade. Na época, não sei, eu tô falando isso aqui, mas eu não sei nem se as pessoas vão gostar. Mas aí, não sei se era verdade. Foi ele que disse. João já faleceu, ele não vai confirmar, né? É até engraçado isso. Aí, chegou na casa de Dona Severina. Em Borborema. Não, aqui. Aqui em Pilões. Aí foi aqui? Foi aqui. Que ela é de lá, né? Ela é natural de Borborema. Eu acho que por isso que eu conheci. Aí ela disse, você é filho de quem? Eu disse, sou filho de Sargento Silva. Mas você conhece Nancy Leita? Eu disse, é minha madrinha. É. Tá tudo em casa. É. Irmã dela. Que é irmã dela. Aí ela disse, ah, então, minha madrinha. Aí ela disse, o que é que você tá precisando? Disse, já quase 10 horas da noite, já o tempo passando, né? E eu já tava querendo dormir no banco. Aí ela disse... Eu disse, a João, né? João que interviu a história, fez a intervenção, na verdade, né? Disse, não, Dona Severina, ele está precisando de um carro para ir para Borborema. Ela disse, vá lá na casa de não sei de quem, que era o motorista do Jeep. Bem de Ademar, desse tempo. Era o Jeep mesmo. Isso em 80, nós estamos falando de 89. 89, Marinés era prefeito. Prefeito, não é o que eu estou dizendo? João foi quem disse, vamos na casa de quem que manda. Aí eu pensei que ela queria levar na casa do prefeito. Era Dona Severina, não, mãe. Mas eu vou na casa da mãe do prefeito, rapaz. Mas ela era que mandava mesmo. Era? Você que tá dizendo. Eu sei que João disse na época, né? E resolveu, né? Tô filmando aí, tô gravando. Depois vai levar isso pra cima do palanque, não vamos não, que eu sei que tem ainda pessoas aí. Não, são meus amigos, né? Não, todos, de forma alguma. Todos aí do não, são meus conhecidos, meus amigos. Né? Marinés Ramalho, o filho dele e doutor Danilo, que é família também. Porque todos Marinés meus amigos, as irmãs de Marinés. São todas aí, com as meninas tudo, Dona Yara, né? Iremar, né? Iremar Ramalho. Pronto. Eu conheço todos aqui. Então, a Severina é uma pessoa amorosa que eu sempre tive muita atenção. E aí, desculpa interromper, mas só para complementar, você vai falar. Aí, no dia da entrega dos alimentos, eu encontrei, depois de muito tempo, Dona Severina. E ela já, na cadeira, né? Já com 90, de roda, 90 e pouco. Aí eu disse, eu me ajoelhei perto dela e disse, eu vou contar uma história aqui. E ela disse, não lembra, e ela, mas ela lembrou de mim. Ela lembrou. Fica assim perto dela. Ela lembrou de mim, tirei várias fotos. Aí eu disse, vou contar uma história, talvez só não lembre. Ela disse, diga. Aí eu comecei a contar a história. Que ela conseguiu o Jeep e me deixou em Borborema. E até hoje eu sou grato por isso. Eu tinha 15 anos de idade. Para mim, inclusive, peguei meu cunhado já ali perto de Cajazeiras. E ele foi conosco para Borborema de Jeep também. Ele foi a pé. Mas ele era machante, tava com uma faca de 12 polegadas na época. Aí queria que eu fosse também. Digo, rapaz, tu é machante, tô no soldado. Nessa eu não entro, não. Aí, comandante, desculpa, porque eu fiquei muito curiosa na hora que eu vi a sua foto, sabe? Aí Ilka falando comigo, eu disse assim, ô Ilka, um dia quando eu ver esse Simval, eu vou perguntar a ele que favor é esse. Apoio, muito obrigado. Foi nada. Matou a cobra, mostrou a cobra e o pau. São coisas que nós não esquecemos, que faz parte da nossa história, né? Verdade. Isso mesmo. E as pessoas que passaram pela nossa história, que nos ajudaram, puderam pavimentar. E ali foi uma forma de agradecer a ela. Gratidão. Aquela gratidão, que eu sei que nem pagou, nem 1% do que ela fez por mim. A família ficou toda grata. O nosso bate-papo hoje seria o bate-papo de uma meia hora. E nós já estamos em uma hora e meia de conversa. Eu estou à disposição. A gente vai... Se quiser continuar mais 2 horas, eu estou pronto aqui. Os nossos soldados estão por aí? Estão. Então, temos aqui, comandante... Estou perguntando porque o coronel não provou da poca de Wanda. Ela tem um mistério nessa pipoca, é? Vamos comer, né? Wanda, rocha aí. Comandante, temos aqui o José Agripino de Souza, o Dedo dos Saques.
Popular Deda. É, boa noite a todos, um abraço ao Coronel Simval, parabéns pela entrevista. O senhor é um grande homem, um excelente profissional. Preta Cruz, boa noite a todos. Gilson Pio, está em São Paulo, boa noite a todos. Deus os abençoe. Fala em Gilson, para não perder aí a, para não perder a deixa. Santos 1, Palmeiras 0, viu? Aí temos também, o senhor conhece, comandante, Alcemi Góes, que é um dos secretários. Líder, Alcemi, lá de Serraria. É um dos secretários do nosso grande. Nosso grande. A gente não come mais não, deixa de comer não. Tá brincando, tá brincando. Para engasgar, não como mais não. É, Deus. Aí Alcemi Góes, né? Um dos secretários do grande prefeito, nosso grande prefeito Petrônio. Boa noite a todos da mesa, Edilson Vanderrock, em especial ao amigo Tenente Coronel Simval. Isso. Que Deus abençoe sempre, amém. Pessoa do bem. Edmilson Agripino, que é o irmão de Deda. Parabéns pela entrevista, um abraço e um bom trabalho. Amigo e Tenente Coronel Simval. Aí estamos também aqui, Josa. Comandante, é radiante aqui as pessoas, o quanto lhe admiram, né? Obrigado. O senhor... Eu só quero agradecer realmente. Todo mundo aqui lhe agradecendo. Aí temos também a Bílio aqui, né? Boa noite a todos. Grande Tenente Coronel Simval. Passando aqui para agradecer a vocês três por grande favor feito à minha família na procura do meu Bill, em especial ao grande Tenente... A Bílio, coronel, lá coronel, é filho da de Bill, Xavier, lá de Manoel Vovô. Comandante, eu fico assim, né? Devido o senhor ser jovem. Porque quando Marinésio era prefeito, Marinésio Ramalho, que eu sempre andava nos eventos com ele, e nós chegávamos no quartel, sempre era um comandante velho, né? Quando fala assim, comandante, a gente espera 60 anos, 70 anos. Barrigudo, velho, careca. Bigodão. Aí o senhor, um jovem, né, jovem, é responsável demais pela profissão. Muito jovem, e com todo respeito ao senhor, continência, bonito, né? Confusão. Ave Maria, mas com respeito, então, certo? Ô, Wanda. Aí nosso, é admirável, certo? E eu tô falando com respeito, viu, dona Miriam? A dona dos tronos. Mas ela sabe, ela sabe. Ela sabe que eu tenho respeito sabe, do sabe, senhor. Sabe. Também é uma mulher bonita, seus três filhos, viu? Mas é admirável o bem que as pessoas... Porque, geralmente, comandante, se tem raiva. Tem gente que tem raiva, mas não. O senhor é queridíssimo. Eu vou fazer uma queridíssimo, deixa, viu? Obrigado, e Pilões, estou falando para Pilões. Fazendo Pilões destaque, é a nossa terra também. No caso do coronel Simval, permite chamar de Simval, que o respeito que Pilões, Borborema, Serraria tem para o Simval é independente de estar hoje no comando. É, e ele sabe disso, que muito, muito antes, nem sonhava ainda em ser comandante do 4 BPM, com certeza as pessoas já tinham muita admiração. Agora o nosso subtenente Paiva lá de Curitiba está dizendo aqui ainda, parabéns, amigo, pelo programa, líder em audiência, Paiva, toda a família e os amigos de Gurien, aquele abraço. Comandante, depois dos seus pais, né? E os pais são, depois de Deus, são nossos pais. Com todo respeito aos saudosos, seu pai e sua mãe, né? Mas deixou história. Todos os filhos ali, né? Ele tem orgulho. Aí eu falo assim, depois dos seus pais, sua esposa e seus três filhos, creio eu, né? Que Deus tomou conta dele, cumpriu sua missão. Mas o seu fã número um era André. É verdade. Era André. Porque Simval. Ele sabe que ele me deu uma corneta de presente, né? Tome, foi. Eu lembro, ele saiu de Pilões, ainda já estava doentinho, mas para André, o senhor era um Deus. Tem a corneta ainda que ele me deu de presente. Corneta? Essa foi a corneta, ele saiu com essa corneta, mas. Valeu, vou fazer uma pergunta aqui, que também me mandaram a respeito. Quando a gente fala da questão do Linha Direta, acho que não faltou responder nada do pessoal, das perguntas do pessoal que fez. Mas a questão do Linha Direta, por exemplo, a gente tem uma dificuldade WhatsApp, aqui. WhatsApp, né, que você falou. E aí... Os comentários aí. Sim. Usar pelo WhatsApp, né? Isso. E aí tem aquela dificuldade que as pessoas... Parecido com aquele questionamento de Petrônio referente às bandas, a mesma população reclama das guarnições referente ao... Por exemplo, eu aciono agora a Polícia Militar no Linha Direta. Tem um assalto aqui no sítio Chã, um exemplo. E aí tem toda uma logística, porque tem que dar algumas informações, tem que tentar passar alguns detalhes. E muitas vezes, por conta da zona rural ser bastante extensa, tem toda a dificuldade da polícia sair lá do local, aonde fica, do alojamento, toda essa dificuldade. E muitas vezes é obrigado a esperar a guarnição de apoio chegar, porque não se sabe da realidade quando vai se encontrar lá. Mas muitas vezes a população culpa a guarnição local, né? E no caso do Linha Direta, coronel, a gente fica no questionamento porque, no caso de Pilões, se a gente tem um Linha Direta, inclusive um aparelho doado
pela prefeitura, para a guarnição local. Com certeza. Por que não implantar o serviço do WhatsApp, já que na zona rural, por exemplo, muitas localidades do município não pega linha telefônica para o cidadão ligar nem para o 190 e tampouco ligar no linha direta. Então, o WhatsApp é uma das formas que praticamente toda a zona rural a gente tem. E a pergunta do nosso telenauta aqui no telefone é essa, a respeito do linha direta e essa questão aí de quando a polícia é acionada, porque muitas vezes demora. Só a demora, chega, né? Quando a demora. Tem a questão do apoio, do aguardação de apoio. Bem, então, já antes de responder, eu gostaria de agradecer a participação aqui de Deda, né? Da família Agripino, né? Deda, Edmilson, Rec, Valdinho, os meninos aqui que fazem parte dessa grande família Agripino aí, praticamente todos músicos, cantores e artistas, né? São grandes amigos meus. Aqui nosso Ney Paraíba, né? Ney, nosso grande jogador aí, internacional Ney Paraíba, meu amigo particular. Fico muito feliz de ser amigo de todos esses grandes homens e mulheres que fazem parte dessa família. Preta Cruz, Gilson Pio, meu amigo Alcemi de Serraria, né, secretário? Isso. Lá da cidade de Serraria, amigo já de longas datas, né, de infância também. Então, muito obrigado, Alcemi, pela sua participação, as referências que fazem o meu nome. O Josa, o Abílio, né, que é da família de seu Bio, que nós procuramos aí, tentamos encontrá-lo com vida, mas infelizmente não foi possível. Foi encontrado depois de muito tempo, mas nós montamos várias operações juntamente com o Corpo de Bombeiros, com Edilson, com os voluntários aqui da cidade de Pilões. E com o apoio de todas as comunidades. E aproveitar, quando eu falo, né, a questão de Bio, só para lembrar o quanto a gente vive num país desigual. Por exemplo, aí teve aquele caso lá de Bananeiras, do caso da menina Ana Sofia, né? E aí foi encontrado aquele corpo do provável acusado. O corpo em menos de... achou hoje, daqui a pouco fez os exames, daqui a pouco estava o resultado. Uhum. O de Bio, nós estamos esperando o resultado desde o mês de janeiro, que era a previsão, e já estamos hoje, dia 1º de abril, ainda, e o corpo ainda se encontra no IML em Guarabira, estranho, porque a última coleta não conseguiram resultado do corpo da vítima. Meu Deus. E a família aguarda até hoje por uma posição. Mas aí fazer um registro do que a Abílio disse, realmente isso, a família teve todo o aparato, todo o apoio, inclusive o senhor, em muitas vezes, fez questão de estar presente, capinando, entrando dentro do Matagal, entrando dentro da levando carreira de Maribondo, de Muruim, de tudo que era coisa que a gente via dentro desses matos. E nós fizemos questão de registrar muitos momentos disso, porque a ideia, o objetivo era encontrá-lo com vida, mas a cada dia que passava, é claro que a chance diminuiu. Mas muito importante foi a participação da comunidade, a participação da polícia, dos bombeiros e de toda a equipe e da sociedade de Pilões que abraçou essa causa. E aqui eu faço também um comentário do quanto é prejudicial uma informação mal passada. Porque muitas vezes nós fomos procurar em ambientes que o corpo não estava, justamente Lagoa de Roça, Esperança, né? Davam informações mentirosas. Areia, Lagoinha, procurou, né? Muitos lugares, pessoas... Infelizmente. Existe muito isso, né, do chamado trote, né? Inclusive a Polícia Militar tem uma campanha para que não haja trote, né? Porque quando passa um trote, a gente ocupa uma guarnição da polícia, até às vezes até mais de uma guarnição, ao invés daquela guarnição estar servindo a sociedade, está indo no local onde é resultado de um trote. Ou seja, é despesa do Estado, né? Está prejudicando algo que realmente aconteceu na realidade. Então é pedir às pessoas que não passem trota, que não deem informações erradas. E se for dar uma informação à Polícia Militar, que dê uma informação concreta para que realmente a polícia possa chegar ao local. Mas respondendo aqui as perguntas sobre o linha direta, né? Então o linha direta foi instalado aqui em Pilões. Eu lembro que foi quando nós chegamos aqui no comando, foi solicitado pela comunidade, foi Edilson lá e uma comitiva, a né? Câmara, toda a Câmara dos Vereadores, né? A Câmara dos Vereadores, e nós instalamos aqui o linha direta, que foi realmente uma oferta aqui, já uma parceria, na verdade, da gestão municipal aqui de Pilões. Bem, respondendo a primeira parte, não, eu tenho certeza que não é apenas a guarnição de Pilões, não se desloca apenas quando o reforço chega para uma localidade aqui da zona rural. Tenho certeza que os policiais aqui têm atendido também, independentemente
da ocorrência os chamados na zona rural, de forma independente. Agora, muitas vezes, por exemplo, tem uma festividade. Um exemplo, não vou dizer o que está acontecendo, lá no Sítio Pinturas. Uma festividade no sábado à noite, que tem 50 pessoas. Aí tem uma briga lá. A guarnição é mais viável. A guarnição ir atender uma ocorrência, uma briga que tem 50 pessoas envolvidas, ou esperar o reforço para ir. É mais importante que espere o reforço, não é assim? Porque aí não sabe o que é que vai encontrar. O que é que vai encontrar. Eu acho que 3 homens para 50, ninguém sabe o que é que tem faca. Ali pode ter outras armas de fogo e outras pessoas drogadas. Então, talvez nisso aí que foi referenciado. Aí, até eu recomendo, espera o reforço. Nós mandamos as guarnições 3, 4, 5, se precisar 10, a gente manda para vir reforçar aqui e atender a ocorrência com segurança, que o policial, ele tem que atender a ocorrência com segurança. Então, um policial só, ele não pode atender a ocorrência com 10 pessoas brigando, pode? Não. E aí o policial vai ficar na desvantagem, ou ele vai usar um armamento letal. Para ter que atender a ocorrência, ele vai usar uma arma de fogo. Arma de fogo que está com ele. A sociedade cai em cima dele. Cai em cima do policial. Então, é importante que... Esse linha direta, eu lembro que você falou já uns dias atrás na rádio, e eu realmente, talvez eu tenha até esquecido. Então, eu vou corrigir aqui essa questão. Amanhã mesmo eu vou determinar que os policiais aqui usem o WhatsApp até como forma também... é o meio mais fácil de hoje se comunicar. Pronto. Então, eu vou determinar, até porque é bem mais sigiloso, né? Verdade. O WhatsApp é mais sigiloso do que uma ligação. Às vezes você está ligando para uma pessoa e alguém está escutando. Isso mesmo. E aí, agora, tem uma dificuldade, por exemplo. Vamos supor que aqui em Cantinhos, lá em Cantinhos, está acontecendo lá uma briga de vizinhos. Uhum. E aí, a pessoa vai ligar, por exemplo, para Orlando. Ou vai ligar para Venho, para mim, e vai dizer... E aí, quando eu vou ligar para a polícia, eu não vou saber os detalhes. Mas se a pessoa está ligando, ó, está acontecendo isso, é uma briga de vizinho. Ou o cara está tentando invadir aqui a casa, está com facão, está isso e aquilo. Ou seja, a polícia vai ter diretamente contato com a pessoa da família. Eu vou dar aqui um exemplo. Pois não. Recentemente, na zona rural aqui, uma pessoa ligou, disse, rapaz, liga para a polícia aí, porque tem dois cabos aqui desconhecidos, isso e aquilo, isso e aquilo, isso e aquilo. Aí acionamos a polícia, daqui a pouco veio duas guarnições, ou foi um de Guarabira. Quando foi para lá, quando chegou lá, a pessoa simplesmente disse, não, o pessoal aqui é conhecido, é tudo olha, de casa, tá tudo vendo? De casa. Ou seja, mas se a pessoa mesmo tivesse ligado para a polícia, quem ia responder? Ela. Porque a informação foi dela, foi ela que deu a informação falsa. Porque de repente, vai se achando, não, quem deu a informação foi fulano, foi Beltrano. Quando, na verdade, a linha direta poderia identificar facilmente quem está dando a informação. Mas eu agradeço desde mão, porque, claro, assim, isso é uma cobrança da população. Não, amanhã mesmo eu vou determinar aí, né? O comandante que de checamento para o WhatsApp seja utilizado. Utilizar o WhatsApp, que você já tinha até falado. Até a forma e de... Eu, me desculpe que eu tinha até esquecido sobre isso. Não, tudo bem. Estamos conversando, Wanda, com o nosso querido Coronel Sival, comandante do 4 BPM. Já pois tem não, gente por aí? Quanto? Uma curiosidade, eu vou ler aqui, que tem uma pessoa que está aqui obrigando, ela já tem 84 anos e eu vou obedecê-la. Aí, só um momento, comandante. O celular que o secretário Brício deu de presente à guarnição, esse celular está onde? Não, é esse mesmo. É esse mesmo? É porque, assim, a implantação, ele é o linha direta. Ah, está se vindo para linha direta. É o linha direta. Ah, entendi agora, está certo. Na verdade, é uma parceria, que foi uma parceria feita entre a gestão municipal com a Polícia Militar, né? Só que assim, a facilidade, a utilidade dele é se ele fosse a implantar o WhatsApp. Porque isso. O WhatsApp é como a gente geralmente faz as comunicações. Agora aqui, passamos para o Abelho, né? Aí, Andriele Roque, voltando a comentar, minha avó mãe, uh-huh, a mãe do Sargento Roque, Sargento Dona Aldomiro... Maria. E da minha mãe, né? Certo. No caso, a minha mãe, né? Ah, Dona Maria José Roque, que ela é... Dona Maria José, é vossa mãe? É a minha mãe, minha santa mãe. Ela faz parte do podcast, assim, acompanha sempre, todos eles, entendi, né? Só que ela tá lá admirada, porque ela disse que é acostumada a ver, como eu disse ao senhor, né? Os comandantes velhos. Aí ela tá ali vendo lá. Tá ali vendo, tá me vendo. Aí ela tá dizendo aqui, né? Que assistindo e manda lhe dizer que o senhor é um amor de pessoa, Coronel Sival. Está admirada com a sua juventude, responsabilidade e educação. Eita, muito obrigado, viu? Dona Maria José, muito obrigado. Eu sei que a senhora é mãe aí de grandes pessoas, homens e mulheres, né? Conheceu também, conhece meu tio também, demais. Silva, né? Se Silva vier aí pra eu lembro, falar, ele fala muito, ele fala, viu? Comandante, se Silva vier aqui, eu converso longe, muito com o Silva. Ele Sargento sempre, Silva. Ele sempre, Sargento Silva sempre registra aí
a amizade que ele sempre teve aí na família Rock, né? Desde 1973. Olha aí, ele não era nem nascido ainda. O senhor não é nascido? Era não. É desse tempo não? Não, era não. Eu vou falar de sua ascensão. Pois não. Como comandante do 4 BPM. Isso. E aí o senhor teve... Deus escreve o nosso destino. Uhum. A gente não imagina o que, é que vai acontecer no futuro. Isso, é verdade. E quis o destino, que ao completar 50 anos de batalhão, um jovem comandante da Polícia Militar do Estado da Paraíba, filho da cidade de Borborema, aqui pertinho da gente, fosse o comandante do 4 BPM. E aí o senhor realizou, ao lado de seus comandados, ao lado de sua equipe, uma grande festa. Muito obrigado. Uma presença de dezenas de autoridades de toda a região, do estado da Paraíba. E além disso, o governador do estado anunciou um grande presente que há muito tempo o batalhão merecia, que era uma reforma digna do 4 BPM. E também o senhor teve o privilégio de receber esse presente como comandante. Isso, realmente, como você falou, são coisas de Deus, né? São coisas que Deus faz, e quando ele quer fazer, não tem quem impeça, né? Ele determina e nós estamos aqui para obedecer. Eu, no discurso que eu fiz lá nesse dia dos 50 anos do batalhão, eu agradeci muito a Deus por essa oportunidade. Em alguns momentos emocionou-se, não foi? Foi, emocionei. Algumas indicações. Exatamente, e ali do seu pai. Foi. Então, o que aconteceu? Eu tinha entrado ali sob as mãos do meu pai e da minha mãe também, numa festa do Dia das Crianças. Eu tinha 6 anos de idade. Tem a foto? Essa foto eu tenho ela aqui. Eu, com a minha mãe, minha irmã e meu pai segurando uma metralhadora INA. Ele estava de serviço no dia. E aí a gente chegar a ser comandante, né? Daquele batalhão, que é o batalhão histórico. O 4º Batalhão é um dos mais antigos batalhões do estado, né? São 50 anos, meio século, não é 50 dias. Então nós fizemos realmente uma comemoração que ficou marcada, né? Que o batalhão merecia. A altura da data e do batalhão, fui ajudado muito por meu subcomandante, meus policiais, todos os policiais da nossa equipe fizeram o possível, né? Está aí a própria Sargento Amanda, que também tomou conta de uma parte daquela programação. Então foi o Major Daci, o Major Salustiano, quem eu quero realmente agradecer aqui, porque arregaçaram as mangas e nós fizemos uma solenidade muito importante. Tivemos a banda da Polícia Militar, tivemos autoridades da Polícia Militar, da política. Entrega de comenda, né? Muitas coisas assim, homenagens. Muitas homenagens, sobretudo aquelas pessoas que contribuíram, que foram os veteranos, né? Então nós tivemos quase 100 policiais reformados ali naquela solenidade. E foi uma festa realmente que ficou marcada na nossa história, na história da vida do batalhão, na história da vida dos policiais. E aí eu posso falar um pouco da história da minha vida também. E aí, coronel, o senhor vai há 6 anos de idade, quando a história o levou através de seu pai, de sua mãe, entrando lá no batalhão. Certamente não sabia, não tinha noção ainda da vida. Mas quando ingressou na Polícia Militar, já imaginou um dia eu vou ser comandante do 4 BPM, vou honrar a minha família, a família, brilhante família da Polícia Militar, de modo muito especial. A minha família, que é quase toda militar. Você imaginou um dia ser coronel, ser comandante do 4 BPM? Meu pai me disse. Que o sonho dele era que eu fosse comandante do 4º Batalhão. Ele... Era um dos sonhos dele. Eu consegui, pela permissão de Deus, concretizar. Ele faleceu depois de... menos de 4 meses, né? Viu o sonho realizado. Viu o sonho realizado. Eu tive a oportunidade de fazer a solenidade de posse e também homenageá-lo com a comenda. Ele recebeu das minhas mãos. E entrar com seu pai de gratidão. Com 6 anos e entrar com ele, coronel, comandante do batalhão. É algo assim que eu acho que no dicionário, na ortografia da língua portuguesa, não tem palavra para a gente narrar. Não se mede, isso aí não se mede, né? É imensurável. São coisas que a gente. Só a emoção já diz tudo, né? Só a emoção já diz tudo. Então, eu só sou grato. Não tenho nada a questionar de ninguém, não tenho nada a reclamar de ninguém. Eu só tenho a gratidão de ter proporcionado isso para meu pai, para minha mãe, para minha família.
E agradecer a Deus, agradecer a todos aqueles que trabalham conosco, agradecer às pessoas que torcem pela nossa pessoa. E dizer que, assim, é importante a gente dizer que porque a gente é comandante, não é mais do que ninguém, né? Verdade. Não é mais do que ninguém, também não é menos, né? Então, vai chegar, isso aí é transitório. Exigir o respeito, né? Isso é transitório. É uma passagem, né? É uma passagem. Eu tenho consciência que vai passar, já está mais perto do que longe, como diz a história. A cada dia se aproxima do fim. Mas ela pode marcar ou não. Pode marcar positivamente ou negativamente. Exatamente. Né? Graças a Deus tem marcado positivamente. Essa é a diferença. Essa é a diferença. Nós temos aí, agora eu vou falar um pouco dos números, né? Dos nossos números. Nós temos alcançado números pela permissão de Deus e pelo trabalho, pelo suor de cada um policial. Alcançado números, assim, sem precedentes na história do 4º Batalhão. Número de apreensões, por exemplo, de veículos roubados, número de apreensão de drogas, número de apreensões de armas de fogo, expressivos. Nós temos tido uma diminuição do número dos chamados CVLI, são os crimes violentos, letais, intencionais. Ou seja, nós temos cumprido o nosso papel de segurança pública. Atendido à sociedade, eu acredito que nós estamos vivendo um momento de alto grau de credibilidade e de respeitabilidade junto à sociedade guarabirense e do Brejo Paraibano. Então, essa é a marca, é como eu quero, se Deus permitir, concluir esses dias aí, que ninguém sabe quantos vão ser, quem sabe primeiramente é Deus, e existe uma determinação do governador do estado, que do mesmo jeito que ele me nomeou, com certeza ele vai assinar um papel, em algum momento, me exonerando, para vir outra pessoa e manter esse trabalho que é feito. E a paixão pela polícia vai continuar, né? Até o final. Ô, Coronel, eu tenho dito que essa parte. O presente que o batalhão recebeu? O presente que o batalhão recebeu foi simplesmente do governador do estado, que autorizou a reforma do batalhão nos seus 50 anos, na ordem de 10,2 milhões de reais, onde será construído, pela graça de Deus, primeiro, toda a estrutura do batalhão vai mudar, nós vamos ter um ginásio de esportes. Aquela quadra vai ser transformada no ginásio. Vê só. Um ginásio de esporte dentro do batalhão. É muito importante para a gente atender os projetos sociais com as crianças. Já tem a ABB ali também, né? É. Mas aí vai ser dentro do batalhão um ginásio de esporte. Do batalhão, né? Do batalhão, um ginásio. Do batalhão, um ginásio. O piso da quadra vai ser refeito. Vai ser feito um vestiário. A cobertura vai ser feita. Então, é algo que vai ficar para mais 50 anos, se Deus permitir ou mais. A estrutura física vai ser toda na nossa gestão, se Deus permitir. Fomos nós que fizemos o projeto através de dois policiais nossos, que são engenheiros, o Cabo Macedo e o Cabo Madruga, que fizeram lá, foram para casa e rascunharam todo o projeto. A gente dando as ideias, as pessoas dando as ideias, fizemos, entregamos ao setor de engenharia da Polícia Militar e foi aprovado pela Suplan. Imagine só, dois cabos da polícia fizeram um projeto de reforma de um batalhão. Olha como a polícia é forte. Fizeram para eles mesmos desenhar, porque são engenheiros, né? E conhece o batalhão, né? Não foi contratar, porque imagina um engenheiro. Quanto um engenheiro não ia cobrar para fazer um projeto de uma reforma de um batalhão? Ainda implantando um arquiteto, né? Não é isso? É. Imagine só. Aí eles fizeram tudo isso e foi aprovado pela Suplan. E a Suplan vai tocar a obra. Já tivemos a segunda sessão da licitação e certamente a empresa vencedora vai fazer essa obra do batalhão e nós ficamos muito felizes, Manoel, porque foi pelo menos a ideia e o projeto foi no nosso comandante. Estamos chegando no final do nosso programa, mas Wanda está ansiosa, já 2 horas de podcast, Wanda está ansiosa para entregar essa comanda. Deixa eu só, para não perder o raciocínio, o senhor como comandante do batalhão, e aí essa prerrogativa é para quem é o chefe, para quem é o responsável, para quem é isso e aquilo, poderia ficar muito bem na sua zona de conforto. Um tiroteio lá no bairro tal, aqui em Guarabira. Daqui a pouco as guarnições correm para lá, daqui a pouco elas estão no meio. Operação relâmpago, operação isso e aquilo. Paradigma. Blitz, isso e aquilo. Então, muitas operações. E, geralmente, quando a imprensa chega, quando a imprensa vai destacar, está lá o coronel à frente de praticamente todas as missões. Por que, no seu caso, acontece isso? Eu fiz isso a vida toda. Não é só de hoje, não. Eu fiz a vida toda. Aí quando chega agora como comandante, eu não posso deixar de fazer, né? Exatamente.
Exatamente. Posso deixar de fazer, não, porque aí vai... Vai recair sobre o senhor. Iria ser diferente. Como é que eu entrei na polícia com a orientação que meu pai e meus tios disseram, ó, tem duas atividades, tem atividade meio e atividade fim. A nossa aqui é a atividade fim, que é a operacionalidade. Então, eu já sabia desses termos antes de entrar na polícia. E aí eu só fiz cumprir o que eu tenho feito. Eu completei 30 anos de polícia militar essa semana. E aí, no dia seguinte que eu tinha participado lá da festa, aí teve uma operação aqui e nós fizemos um cerco num bairro de Guarabi chamado Rosário, fizemos um cerco no quarteirão. E aí, depois de quase uma hora, a gente pulando os quintais, comemorando os 30 anos, nós fizemos a prisão, luta, né? A prisão do assaltante, que ele estava com mandado de prisão em aberto. Tinha assaltado, há alguns dias atrás, uma motocicleta no bairro, ali no sítio Maciel, no sítio de Guarabira, e tinha jogado drogas para dentro do presídio. Aí estava sendo procurado pela polícia, pela justiça. Nós só fizemos cumprir o nosso trabalho. E iremos, se Deus permitir, cumprir até o último dia, com as bênçãos de Deus, a proteção dele, o escudo protetor sobre nossos ombros, que é uma responsabilidade muito grande. Mas nós não fazemos nada só. Quando a gente coloca essa farda aqui, e quando nós estamos com os nossos companheiros, homens e mulheres do povo, nós temos só a obrigação de cumprir o que nós juramos. Um juramento que se faz não é brincadeira, não. Quando você faz um juramento, não é brincadeira. Até o pai. É. Não. Essa parte aí é bem interessante, né? Antigamente a gente dizia que o juramento era prender o pai e a mãe, mas na verdade o juramento é defender a sociedade, mesmo com risco da própria vida. O policial, ele, quando entra na polícia, ele tem que defender a sociedade, mesmo com risco da própria vida. Então, a cada dia que a gente faz uma operação dessa, a gente está pulando um muro, está correndo atrás de um, correndo de outro. Um dia desse, um policial em Minas Gerais estava correndo atrás de um bandido, o bandido deixou ele encostar, virou-se para ele e atirou. Matou o policial na hora. Né? Então, outros e outros casos que acontecem. Aqui em Pilões, meu tio contava a história que um preso aqui matou um soldado dentro do presídio. É assim? Sargento Paulo. Sargento Paulo. Vizinho, né? Da gente, né, Orlando? Vizinho aqui. Eu cresci escutando essa história. Viu? Ele mora perto do quartel, a esposa dele, Dona Geralda. Pronto. O excesso de confiança, né? Eu cresci. Comandante, ele pediu uma faca. Eu cresci escutando essa história. Ele pediu uma faca. Ele era tão bom para assim, os presos. Ele confiou, foi mais expedito, não foi, Orlando? Aí o sargento, soldado Paulo, né, foi, deu a faca para ele cortar fumo, para fumar. Cortar fumo, né? Ele estava sentado no meio do sol, sozinho e dois presos. Né? Isso mesmo, matou. Matou na hora. Sargento Silva já trabalhava em Pilões. É. Sargento Silva passou em Pilões uns 30 anos. Ele saiu porque quis. Gente boa. Muito obrigado. Olha, tem uma perguntando aqui. Como é que um policial militar se sente, por exemplo, quando vai numa ação, prendeu alguém ali, seja em flagrante, seja com alguma coisa, e de repente, horas depois, esse mesmo meliante está nas ruas mangando do cidadão, mangando da polícia, e dizendo que a lei que prevalece é aquela lei que o cabo vai preso, mas daqui a pouco está solto para fazer todo tipo de coisa. Na sua opinião, o que é que poderia ser mudado urgentemente, principalmente na lei penal de nosso país? Muito bem. Primeiro, falar do sentimento do policial, né? Que você foi a primeira pergunta que você Verdade. Fez. Como é que o policial se sente quando faz a prisão e aí vem, muitas vezes, o bandido, o criminoso, o meliante, né? O infrator penal... ou infrator da lei, ele sai até às vezes primeiro que o policial da delegacia, já com habeas corpus, com um e a guarnição um benefício. Toda a parte burocrática. A guarnição, né? Fazendo ainda perde muito tempo. Bem, esse sentimento deveria ser um sentimento de angústia, né? Deveria ser um sentimento de angústia, um sentimento de fracasso, mas nós temos orientado os nossos policiais. Nós temos orientado para não ter esse sentimento. Pelo contrário, o policial fez a parte dele. O policial fez a parte dele, cumpriu a lei. O policial cumpriu a lei. Se as outras instituições, a própria lei, torna aquele trabalho fraco, torna aquele trabalho diminuído, aí não é com o policial. Então, o sentimento é o sentimento de dever cumprido. Tenho dito aos meus policiais, a orientação que é repassada é essa, é o sentimento do dever cumprido. Esse é o sentimento. Não é sentimento de angústia, não é sentimento de fracasso, parte não é sentimento você, de diminuição. É, nós fizemos a nossa parte.
Com relação à segunda pergunta que você fez, realmente a lei brasileira, ela necessita... Algumas legislações, elas já estão ultrapassadas. Ultrapassadas e muito, né? Muito ultrapassadas, como a própria legislação de drogas, né? Precisa um trabalho muito forte, como eu já falei, de quatro vieses: prevenção, repressão qualificada, recuperação e ressocialização. Tem que trabalhar nos quatro. Uma lei só para trabalhar nesses quatro vieses. Isso é muito importante. Um trabalho muito forte nas facções criminosas. A construção de mais presídios federais. Nós tivemos um caso aí de dois presos que fugaram, né, do presídio lá de Mossoró. Orlando foi diretor do presídio, sabe muito bem o que significa isso. Mas aquilo foi um caso isolado. Nós temos presídios federais há mais de 20 anos. Foi o único caso que aconteceu. Infelizmente aconteceu. Vai estar sendo apurado em quais condições aconteceu, né? Mas é preciso de construção de mais presídios federais para que possa receber mais chefões do tráfico de drogas, principalmente, né? Para que a gente possa realmente ter esse controle. É uma das legislações que eu mudaria se fosse legislador. Eu tornaria a lei de entorpecentes, que é a lei 11.343/2006, mais completa. Eu trataria de forma mais completa, trabalhando prevenção, repressão qualificada e, dentro dessa repressão, construção de mais presídios federais para isolar os chefões do tráfico de droga do país. Recuperação do drogado e ressocialização do drogado. São quatro etapas que nós não podemos deixar de fazer. Poderia até falar de outras leis, como o Estatuto da Criança e do Adolescente e outras legislações, mas eu não quero me estender tanto para fazer, digamos assim, essa reforma... Porque a gente já sabe, né, da realidade... Reforma jurídica do nosso país, nossa lei. Mas ela realmente precisa ser modificada e muita coisa. Verdade seja dita, a lei brasileira, ela tende a ser uma lei que prima pela liberdade e não prima pela prisão. O senhor foi policial já há 30 anos e pegou uma fase, por exemplo, pilões. Pilões, durante muito tempo, a viatura que existia era o camburão do sargento Adelino. Muitos anos passamos sem ter uma única viatura no município, mas a polícia naquele tempo também não tinha também tanto trabalho. Ou seja, naquela época, quando acontecia uma confusão lá em Cantinho, o dono do engenho resolvia, quando acontecia em Ipiranga, fulano resolvia, em tal canto, a polícia não era também tão utilizada. Mas Pilões passou durante muitos anos sem ter uma única viatura. De uns anos para cá, as coisas foram melhorando, e aí os municípios passaram a ter viaturas, passaram a ter um comando, passaram a ter um destacamento, isso e aquilo. O que precisa melhorar, na sua opinião? Se já melhorou muito, mas principalmente na questão de valorização do policial, do reconhecimento por parte dos nossos governantes, para que o policial possa se sentir orgulhoso com aquela fase, para que ele tenha orgulho de poder dizer: sou um policial militar. E para que a gente não veja uma realidade dura que a gente vê por aí, de um policial, muitas vezes, quando vai para o trabalho, tem que esconder a farda, porque pode ser vítima a qualquer momento dos meliantes. Essa é uma pergunta muito abrangente, mas eu vou tentar aqui dar uns recortes aqui importantes. É preciso sempre valorizar o policial militar, não só o policial, como qualquer profissional. Mas eu falo da minha parte, é preciso valorizar o policial. É preciso que a população, ela também continue confiando na polícia. É preciso as parcerias, por exemplo, parceria com a prefeitura municipal. Não é que o policial vai precisar do prefeito, da pessoa do prefeito. Mas é preciso que a gestão municipal, ela tenha uma parceria. Ela tenha uma parceria importante, porque quem recebe o serviço do policial é o munícipe. É o cidadão, a cidadã que recebe o trabalho do policial, não é assim? É. Então, não é porque a polícia é um órgão do Estado que a prefeitura tem que ficar isolada. Não estou falando aqui de Pilões. Eu tenho uma parceria muito boa, inclusive. Mas, assim, é importante que as pessoas sejam aproximadas. A Câmara Municipal se aproxime. Não é que o vereador vai se aproximar para receber benefícios de forma nenhuma, mas a Câmara, no sentido de... Um exemplo, a Câmara de Guarabira tem um projeto lá, o policial do ano daquela cidade. Borborema tem um policial do ano, tem uma medalha do policial, que inclusive é o nome do meu pai, medalha Tenente Silva. Ou seja, é preciso essas mínimas coisas, a população tem que estar próxima do policial. Tem que
enaltecer o trabalho daquele policial, um policial bom, que com todo respeito, o Sargento Amaro aqui em Pilões, ele faz um trabalho bom de segurança pública. É preciso que a população dê apoio também. Não é porque vai levar um, sei lá, como antigamente, talvez, não, um cacho de banana para o Sargento Amaro. De forma alguma, né? Não é isso, não, que ele não precisa disso e não deve precisar nem receber. Mas é assim, que bom dia, boa tarde, boa noite, uma Câmara Municipal chama o sargento, agradeço o trabalho dele durante um ano, agradeço o trabalho dos policiais. Se colocar à disposição, porque se, né, sair para encontrar outro para vir, não é fácil não. Encontrar já com o conhecimento que tem da zona rural, dos bairros da cidade, das ruas da cidade. Entendeu? Então é preciso o reconhecimento também do município em relação ao trabalho dos policiais. Melhorou muito. Nós temos aí um concurso que está já mais da metade das etapas concluídas. Nós iremos receber aqui na região de Guarabira 135 novos policiais. Né? Claro que eles vão para o curso ainda, mas aí talvez no final do ano nós já estamos recebendo esses policiais aqui nas cidades, né, para que possam estagiar, para que possam trabalhar. Isso vai melhorar muito e é preciso que cada vez mais aumente o efetivo, que é um grande gargalo nosso, mas aí Sua Excelência, hoje, né? Sua Excelência Governador do Estado já está providenciando esse concurso, já teve o concurso da Polícia Civil, agora está concluindo o concurso da Polícia Militar, para que a gente possa realmente melhorar cada vez mais. Eu vou fazer outra pergunta para você ficar à vontade para a entrega da lembrança, mas se tiver alguém aí do Jorge Telenotes, pode ficar à vontade. Temos aqui, comandante, Moisés Souza, exemplo de profissional, pessoa e comandante. Minha continência e meu respeito. Obrigado. Elogio é mato aqui, né? Tem mais alguém? Obrigado. Quando não? Mereço não. Quando eu falava na questão da legislação, por exemplo, a guarnição comandada pelo cabo Houston, deu um branco agora no nosso comandante, está acompanhando ali. Está aqui na guarnição com o senhor, mas a sargenta Amanda, por exemplo, está numa guarnição de um município. Arquilce e Amanda. Né? Arquilce, Cabo Arquilce, está no comando de uma guarnição. Lá em Serraria, um exemplo, ocorreu uma demanda lá, uma ocorrência. Levaram os acusados lá para a delegacia em Guarabira. E aí ficou Serraria desguarnecida da guarnição local. Ou seja, o pessoal foi para lá se vai uma hora, duas horas, não sei que hora. E aí, no outro dia, o acusado vai para audiência de custódia. E aí, infelizmente, é outro erro na nossa lei, né? Por exemplo, qual seria a primeira pergunta do juiz ou da juíza? Rapaz, cabo que o senhor foi agredido, alguém da sua guarnição sofreu alguma coisa, alguma ameaça, a viatura foi danificada, teve alguma coisa, o senhor recebeu um empurrão, uma tapa, uma facada, alguma coisa, cabo que isso? Aí, simplesmente faz a pergunta. Ô, meu amigo, o senhor foi agredido, a guarnição do Cabo Quilson lhe empurrou, fez alguma coisa, quer dizer, se eu quiser fazer mal agora, não só posso dizer. Não, o Cabo Quilson me deu 4 tapas na minha orelha, me deu 4 esbufetadas, me deu 4 chutes, me derrubou 3 vezes, e aí vai ficar a minha palavra contra dele, né? Contra dele, quem vai prevalecer vai ser a palavra do acusado. E aí só Deus sabe o que, é que pode acontecer com aquela guarnição. Pronto, então, o policial chega com o infrator na delegacia. Habeas corpus. Tem direito. É assim? Petição para liberdade provisória. É um direito. Do criminoso. Progressão da pena. É um direito. Semi-aberto. É um direito. Fiança. É um direito. Audiência de custódia, que é logo. Audiência de custódia é um direito. E que direito, né? E que direito, Liberdade condicional é um direito. Já contei 7 aqui, né? São 7 direitos. Então, um direito. Aí, além da liberdade provisória, né? Condicional e provisória. Nós temos a prescrição do crime. O crime prescreve, você sabia disso? O homicídio prescreve em 20 anos. Exatamente. Não é assim? Todos os crimes prescrevem. Então, eu tenho dito que a legislação brasileira, ela é feita para a liberdade e não para a prisão. Prisão é exceção. A audiência de custódia é mais um benefício, né?
onde a legislação prevê. Mas é previsto na legislação. Foi lá o legislador que fez isso aí. Infelizmente, o delegado tem que cumprir o que é previsto na lei, o juiz tem que cumprir, o promotor tem que cumprir. O juiz está fazendo aquilo, não é nem porque ele quer, não. Porque é a lei, ele é determinado, ele cumpre a lei também. Até as perguntas que têm que ser feitas, têm que ser feitas de acordo com a lei. Está previsto na lei. Mas, como eu disse, mesmo assim, o nosso trabalho é um trabalho digno, é um trabalho de cumprimento da lei, é um trabalho que nós saímos de casa para respeitar o cidadão de bem, para respeitar a cidadã de bem, para respeitar as pessoas de bem, o ser humano de bem, os animais, todas as pessoas, e todos os seres que têm vida. Hoje em dia, a gente pode nem falar só sobre seres humanos, não. Tem que falar todos os seres que têm vida. É o respeito. Mas, antes que tudo, também quero agradecer a confiança de sempre do nosso comandante-geral, o coronel Sérgio Fonseca, que confiou e confia no meu trabalho e me indicou como comandante do 4º Batalhão. Quero agradecer ao coronel Damasceno, que é o nosso comandante regional, né, que é uma pessoa que sempre tem nos ajudado, sempre tem feito algo importante, ajudando também as guarnições do 4º Batalhão. Quero novamente agradecer a todos os policiais militares, homens e mulheres do povo, que nos ajudaram. Quero agradecer a toda a minha família, na minha esposa Miriam, que você já elogiou, ela já disse aqui, agradeceu aí o elogio. A meus filhos, né? Todos, graças a Deus, aí, estudando, trabalhando, todos encaminhados. Inclusive, como já disse, tem o Sidney, que já é policial. Tem outro também entrando na polícia, se Deus permitir. A minha filha é dentista, não quis entrar na polícia, não, mas aí está seguindo a carreira dela. Agradecer a minha irmã Solange e ao meu irmão Silton, meu irmão Silvio, a minha irmã Sônia e a minha irmã Eliane, que são meus irmãos e sempre torço pelo nosso bem. E seu tio Antônio. E a Silva, né, que já falei aqui duas vezes o nome dele, e com certeza ele deve estar aí nos ouvindo, nos escutando. Estava um pouquinho com problemas intestinais, mas com certeza deve estar bem melhor. Então, muito obrigado. Não sei se vai terminar, mas estou pronto para responder aqui. Comandante. Fica aqui pronto para... A gente vai finalizar agora, senão a gente vai passar a mão aqui, vamos embora, tá cedo ainda. Tá bom demais. Tá 9 horas agora. Aí, mas... Tá cedo aí. Quem manda é ele, vem. Viu? 9 horas agora. Aí, comandante, tá aqui. Tá aqui, comandante. Em nome eu não mereço, não. Da família Roque, especialmente Andriele, filha de André. Vamos pousar pra foto. Abriu o presente, né, que ninguém é de ferro. Eu tô sentindo falta hoje de Xande Lanches e nosso querido Açaí do Neto. Chegou o nosso querido Luciano Agripino, fez algumas... Em nome de André. Luciano Agripino também presente aqui no nosso... Vem pra cá, Luciano. Muito bem, filho do André, da sua filha. Esse aqui é do desenhista, Tiago Almeida. Ele é um crânio, então aqui é um desenhista famoso. Artista pilonense, né? Vamos abrir, né? Vamos abrir. Se o senhor gostar, a gente abre aqui. Aí, nesse momento, o coronel chegando ao final. Nesse momento que a gente passa aqui uma lembrança para o comandante. Estou abrindo aqui. É da família Roque, especialmente a Andriele, a filha do saudoso, da nossa filha, a filha do saudoso André, Nevando e André. E ela me presenteia com uma grande lembrança em nome do pai dela, que se ele estivesse aqui, comandante, era uma honra, não era? Muito obrigado. O que é que diz aí, ó? Salmos 91. Aquele que habita no esconderijo do Altíssimo e descansa à sombra do Onipotente, diz ao Senhor: Tu és o meu refúgio e a minha fortaleza, o meu Deus em quem confio. Muito obrigado. Abraço. Tiago Almeida. Muito obrigado. Desenhista, o artista. Bora lá para a gente ver o presente e ver como é que ficou. André, ele não veio, mas mandou, viu, comandante? Aí, agradeço ao nosso querido Zé Mix. Cabo Kilsa e Cabo. Aqui também a sargenta Amanda acompanhando aqui o nosso Amanda, coronel. Que batalhou muito no mato. Simval. Trabalhou muito lá na frente. O rasgo logo aí, puxa demais. Aí, porque tá todo mundo ansioso, pá. Rapaz, não é sério aqui. O seu filho sabia. Ajuda ali, manda, pela caridade. O seu filho sabia. Tá vendo? Eu disse, guarda o segredo aí. Tô vendo aqui já, meu Deus. Tô muito bonito, viu? Já vi aqui. Já tô me olhando aqui. Eita. Obrigado. Mas de frente aí, depois é me pegar na foto.
Ele está. Até os detalhes aqui, né? Não, Thiago, muito obrigado, Adriel, muito obrigado, Wanda, toda a família Rock. Em memória, o André, que jogamos muito futebol juntos aqui quando éramos adolescentes. Muito obrigado a Edilson, muito obrigado aí aos companheiros aqui, Evenildo, Zé Mix, né? A todos aqui da... Uma nota aí, o nosso querido Thiago Almeida, nosso artista. Nota mil, né? Thiago Almeida. Nota viu? Mil, Thiago Almeida, nota mil. Muito obrigado, Thiago. Artista aqui pilonense. Muito obrigado, viu? Só tenho a agradecer. Realmente, eu fico muito feliz aqui de ter aqui um. Era a forma de. A minha foto. A forma de ler uma. Ele é presentear dessa forma, viu? Gostou, comandante? Adorei. A gente vai chegando ao final de mais um podcast Papo de Garagem. Wanda, aproveita aí para as suas considerações finais. Wanda, a gente está emocionado, viu, coronel? Mas aproveita aí, Wanda, para as considerações finais. Com todo respeito, isso aqui é o verdadeiro presente, viu? Muito obrigado. Show. O senhor merece mais do que isso. Bora, não, mas eu agradeço. Aqui eu me despeço, né? Foi muito bom ter o senhor, né? O podcast tem a honra de receber um grande comandante. E fica para o resto da vida uma lembrança. Andriele Roque teve essa ideia. E para o senhor, comandante, sempre Deus à frente em tudo que o senhor fizer. Deus te guarde. O senhor é um homem respeitado, principalmente em Pilões. E o seu serviço vem segurado nas mãos de Deus. Amém. Deus lhe guarde na palma da mão. Amém. É isso aí. Conversamos com o tenente-coronel Simval, comandante do 4º PPM. Segunda-feira voltaremos, se Deus quiser, durante a semana, faremos a divulgação do nome do entrevistado ou entrevistada. Agradecer ao nosso querido Zé Mix, nosso querido Luciano Agripino, que fez algumas perguntas aqui ao nosso coronel Simval, Orlando Flório e a guarnição que está acompanhando a guarda, que está acompanhando o nosso coronel. Fica à vontade para as suas considerações finais, coronel Simval. Tem comentário. Sargento Zezito. Massinho Sensação. Nosso cantor. O rei do piseiro em Borborema, Sargento Zezito, manda um abraço a esse grande policial e irmão. Zezito na escuta. Sargento Zezito manda um forte abraço a esse policial irmão, um pai. Eita, muito obrigado, Zezito, né? Companheiro aí de muitas lutas na Polícia Militar, muitas histórias importantes. Zezito sempre tem ajudado aqui a segurança pública de Pilões. Trabalhou comigo já desde a Rádio Patrulha, no Choque. E fico muito feliz aí de ter Zezito. Lutei com ele em muitos momentos importantes, também da vida dele, mas não deixei ele para trás e sempre segurei na mão dele para que a gente pudesse resolver muitas coisas importantes, né, na vida dele, inclusive. Fico muito feliz. Marcinho Sensação também, né? Marcinho Sensação. É o nosso cantor aqui. Verdade, da Sarteja. É o piseiro. É o piseiro. Você é fã dele? Sou fã dele, até porque ele cantava lá no Elite de Bar, né? Ah, antes de ser famoso, ele cantava lá em Borborema também. Isso mesmo. Não é brincadeira, não. Então, eu fico feliz aí dele estar participando também, participando viu? Aqui, então, participando, mando um abraço para ele. Isso é sempre. Assisti o show dele aqui ano passado, eu estava trabalhando, né? Manda um abraço também para o pai dele, que é seu fã, viu? Zezinho dos Teclados. Muito Zezinho bem. Dos Teclados. Zezinho dos Teclados. Um abraço para Zezinho dos Teclados também. Está o pai e está o filho, né? Está o pai e está o filho. Então, muito obrigado a todos vocês aqui de Pilões. Muito obrigado às pessoas que participaram. Ao prefeito Petrônio, né? Obrigado às pessoas, todos. Prefeito Socorro Brilhante. A prefeito Socorro Brilhante também. Ao Brício, né? Brício Brilhante, que tem aí, de ouro, né? Que tem aí sempre sido parceiro nosso da Polícia Militar, tem ido já nas nossas solenidades, inclusive. Fico muito feliz. Brício aí, um jovem aí, muito promissor na política, né? Na advocacia, um cara que tem um conhecimento administrativo muito, muito importante aí para Pilões. E deve ajudar Pilões aí, juntamente com outras pessoas, né? Porque quando a gente fala de política aí, alguns ficam até aborrecidos. Mas eu não quero dizer isso. Eu aqui não conheço, não sei quem é de A nem é de B. Eu tô falando na gestão atual, né? Perguntando aqui, coronel, será que o coronel Simval tem um sonho de ser um dia prefeito de Borborema? Essa pergunta aí já me rodeia já faz muitos anos, viu? Eu vou deixar para as pessoas que estão na política, né? Eu quero cumprir meu compromisso na Polícia Militar, porque eu
fui formado e forjado para ser policial. Essa foi a carreira realmente que eu abracei. O juramento, né? É, e tenho feito a contento, graças a Deus, dentro das nossas possibilidades. A política, por enquanto, vamos deixar para os políticos. Agora, o futuro a Deus pertence, né? Eu não posso dizer assim que dessa água eu não beberei, porque... Deus é quem sabe. Deus é que vai abrir as portas de nosso futuro, né? Mas, assim, eu acredito que está escrito aí que eu deva concluir a minha jornada na Polícia Militar primeiro, antes de qualquer coisa, porque a gente não pode misturar uma política com a segurança pública, que aí não dá certo. Primeiro é aqui, nesse trabalho que a gente faz, que é a da FADA. É o que foi formado, e estudo, para que a gente possa fazer um bom trabalho. Mas só agradecer a Deus por essa oportunidade. Aqui em Pilões é um sentimento muito bom, a gente sente a consideração que as pessoas, né, Orlando, têm pelo nosso trabalho, pela Orlando nossa luta. Orlando dorme cedo, mas veio hoje a me olhar o senhor, Orlando. É, foi, né? Foi. Muito bem, Orlando. Então, muito obrigado a Deus, obrigado a todos e boa noite. Boa noite. É aí, começamos com o Coronel Simval, e só fazer um registro aqui, Wanda, que é a filha do Luciano Lopes, nossa querida doutora Lívia Lopes, que é advogada, também passou recentemente aprovada no concurso da Polícia Militar do Estado da Paraíba. Então, Lívia, parabéns. Irá enveredar também, né, a brilhosa Polícia Militar do Estado da Paraíba. A todos nós, boa noite. Conversamos com o Coronel Simval. Muito obrigado pela audiência de vocês. Voltaremos segunda-feira, senhor nos permitir, às 18h30, com mais um podcast Papo de Garagem. Oferecimento, portal Se Liga Pilões. Aquele abraço até segunda-feira, se Deus quiser.